Abrimos a sessão, plenário ordinário dia 30 de 6 de 2016, quinta-feira. Vereadora Marta Zalé, nossa secretária, vai fazer a verificação de quórum. Verificação de coro. Vereadora Edmar bom. vereadora Anitta Costa Beber em viagem autorizada, vereador César Guem, vereador Daniel Diniz em plenário. Vereadora Dra. Deile Silva. Vereador Isaías Romero, em viagem autorizada. Vereador Pastor João Chaves, em plenário. Vereador João Causa, em plenário. Vereador Jorge Trindade, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte, em plenário. Vereador Man uh, Manuel Badic, em plenário. Vereador Marcelo Bizonho. Vereadora Marta Zanela em plenário. Vereador Dr. Ovidio Maier vereador Paulo Aí em plenário, vereadora Sandra Rebilato, em plenário, vereador Sérgio Siquim, vereador doutor Tavores, vereador Coronel Vargas, e vereador Werner Rempel. Temos coro, senhor presidente. Vereador Marcelo Bisonho em plenário. Tendo coro, nós vamos passar para a discussão e votação de ata. Ata número 027-2016, sessão plenária ordinária, dia 2 de 6 de 2016. Ata enviada aos gabinetes via correio eletrônico no dia 29 de 6 de 2016, 15 horas. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestam. Aprovado pelos vereadores presentes. Para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. Correspondências recebidas. O Ministério da Educação, através da correspondência 053406, comunica a liberação de recursos destinados ao Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação no montante de R$ reais. Poder Executivo, através de decreto número 44, suplementa a dotação orçamentária no montante de R$ 3.074.027. Poder Executivo, através do decreto executivo número 45, suplementa as dotações orçamentárias no montante de 540 mil. Poder Executivo, através de Lei Municipal número 6067, considera de utilidade pública municipal a Associação Distrito Vivo ADV. Poder Executivo, através da Lei Municipal 6068. Institui o dia do assessor parlamentar no município de Santa Maria e da outras providências. Poder Executivo responde aos ofícios dos vereadores. Admar Pozo Bom, Anitta Costa Beber, Coronel Vargas, Daniel Diniz, Deire Silva, Jorge Trindade, Manuel Batic, João Caus, João Chaves, Isaías Romero, Dr. tavares Luiz Carlos Fortes, César Gui, Luciano Guerra. O vídeo Maier, Paulo Denardim, Marcelo Bisonho e Werner Hempel. Poder Executivo, responde aos ofícios da Comissão de Políticas Públicas. Requerimento de vereadores. Pedidos de providência e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores e comissões. Comissão de Políticas Públicas, vereadora de Marcos Vereadora Anitta Costa Beber, vereador Coronel Vargas, vereadora Deide Silva, vereador Isaías Romero, vereador Ovídio Maio, vereador Pastor João Chaves e vereador Paulo Denardim. Relatórios de viagens. Luiz, uh, vereadores Luiz Carlos Ávila uh, da Silva, vereadora Sandra Rebelato, Adriana de Fátima, Pozo e Oneide Parcianelo, servidores, Destino Porto Alegre e Campo Bom, sair, uh, Destino... Então, Porto Alegre, Campo Bom, saída 21 de junho e retorno dia 22 de junho. Cumpriram a agenda junto à Engenharia Isabel Brenner, no IGAN, e na Enge Porto, a fim de tratar da obra de ampliação do prédio da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Relatórios e comprovantes à disposição na Diretoria Legislativa. Os informes da Secretaria estão concluídos, senhor presidente. Nós vamos interromper a sessão. Pelo tempo regimental de 15 minutos. Para o uso da tribuna livre, a instituição é projeto paz seja convosco. O assunto trabalho desenvolvido na área de ação social. O orador, o senhor Valmor Antônio Cielo Bona, diretor. Pode se dirigir até a, a tribuna. Vocês irão dividir seu amor do tempo Como é que é o nome da senhora que vai usar Sara ah, então será dividido o tempo que o seu uh, primeiro vai usar a senhora Sara secretária da instituição logo após então o senhor amor Cumprimentar a Vossa Excelência, o senhor presidente dessa casa, e ao senhor vice-presidente e as autoridades, senhores vereadores e outras autoridades que aqui presente e a todos que aqui se encontram com uma boa tarde. Meu nome é Sara, sou secretária do projeto Paz Seja Convosco, do Templo de Adoração a Deus. A visão do projeto e é sua consistência. Transformando vidas, reeducar famílias, reestruturar lares. Levando as pessoas a sonhar com uma vida promissora e ter esperança. Direcioná-las pela palavra de Deus, viver em comunhão, ajudando uns aos outros vencendo as dificuldades. Logo verificamos pelo telão um vídeo que comprova uma história de uma vida. Uma família de baixa renda, situada no bairro Pôr do Sol em Santa Maria, tendo um acompanhamento semanal, um período de dois anos e meio. O um novo conhecimento foi a semente da mudança nesta família. Trouxe a esperança que eles não almejavam. Descobriram que ninguém pode voltar atrás e fazer um novo começo. Mas perceberam, perceberam que foi possível começar para fazer um novo fim. Sabemos que qualquer sucesso em comum necessitará o favor em comum de alguém, e cada semente de favor que você plantar marca uma colheita ao favor no seu futuro. Este projeto consiste em transformar famílias em pontos estratégicos onde que estão sendo preparados. E se encontram num processo de transformação. Após aprovados dentro desta visão, estarão na frente desse projeto, levando este conhecimento a outras famílias daquela região. Passo a palavra para o pastor Valmor Bona. Quero cumprimentar a todos com boa tarde a vossa excelência, o presidente dessa casa, ao vice-presidente, às autoridades dessa casa e, e a todos nesse plenário que estão presentes, porque eu creio, nós estamos aqui porque eu creio que esse é um projeto que vai transformar muitas vidas nessa cidade, aonde estamos precisando muito, inclusive na área da educação, inclusive na área da saúde, enfim, eu acho que todas as áreas nesse país nós temos muita dificuldade. Se nós olharmos da forma que nós, vendo o nosso futuro, todos nós temos pergunta dentro de nós. Então, eu gostaria que vocês vissem o vídeo aonde nós estamos citando uma família. No nosso local tem várias famílias, mas nós citamos a família que estava em estado mais precário. Eu gostaria, são dois minutos, que as autoridades essa casa possam acompanhar pode soltar o vídeo o projeto paz seja convosco apresenta a história de Dona Rosane como esta família vivia e como vive nos dias atuais este vídeo confirma que através do conhecimento podemos mudar as gerações futuras deste país quando for direcionado pelo amor de Deus Sabemos que qualquer sucesso em comum necessitará o favor em comum de alguém. Percebemos por este vídeo a precariedade do ambiente no qual esta família vivia. Os moradores daquele bairro consideravam o local o lixão do bairro. Hoje verificamos o crescimento em todas as áreas desta família. Participa de apresentações teatrais na igreja, sua casa foi organizada como podemos ver. No início, seus filhos eram rejeitados no colégio que estudavam e sua mãe sofria, porque ela, em sua consciência, mantinha a esperança que, através dos estudos, os seus filhos poderiam mudar a sua rotina de vida. Com o novo conhecimento, eles trouxeram a esperança à sua mãe, porque no ano de 2015, todos passaram por média em seus estudos. Com a concordância de toda a família, foram reeducados pela palavra de Deus através do projeto Paz Seja Convosco. Receberam um novo conhecimento que foi a semente da mudança e podemos perceber o crescimento em um período de apenas dois anos e meio que as imagens nos testificam. Que Deus Todo-Poderoso possa abençoar e colocar o seu grande amor no coração de nós brasileiros, que através deste testemunho podemos construir um país melhor. Aí hoje é <laughs> Essa é a história dessa família que hoje está aí presente. A dona Rosane, eu quero que você acene aí para nós, a dona Rosane, para ficar de pé um pouquinho, né? Só um pouquinho. Ela estava me dizendo nessa vinda Ela estava me falando na vinda para cá que ela tinha medo do espelho, que ela, ela se achava muito feia. E hoje ela está aí com a azulinha pintada, ela se maquiou, ela se embelezou, para vir a esta casa, seu Vosso Presidente, para que vocês vejam que esse projeto, ele não mostra somente, ele mostra fatos que aconteceu. Está indo para três anos e nós conseguimos, juntamente a uma família que estava num estado precário, a mostrar um novo mundo a eles. E graças a Deus, os voluntários que se levantaram e não desistiram nunca, porque acreditam no projeto. Eu quero dizer a vocês, a todos dessa casa: se nós olharmos para esse telefone, atrás dele tem um manual. Mas se nós não se identificarmos, não estudarmos o manual desse telefone, nós nunca vamos conseguir, de maneira nenhuma, usufruir tudo o que ele pode nos oferecer. Assim é a palavra de Deus, existe um criador e aqui existe uma fábrica, existe um criador e se nós não conhecemos o manual que ele deixou para nós, nós jamais seguiremos ao caminho que ele determinou, porque esta é a nossa vida, o homem anda nesses caminhos, como nós pegamos um telefone e compramos, usamos de uma forma precária, mas nós poderíamos sofrer muito mais dele. Assim também é a vida aqui nessa terra. Se nós não soubermos responder três perguntas, a primeira, de onde que você veio? A segunda, de onde, o que você veio fazer? E a terceira, para onde você vai? Você não saberá quem é o Criador de, do céu e da terra. É importante você conhecer a palavra de Deus, porque essa dá resultado, essa transforma. Não é fanatismo, não. Em todas as áreas existe fanatismo. Nós temos que saber o que significa quem criou todas as coisas, conhecer um pouquinho o Criador. Então eu agradeço a essa tribuna, agradeço esse momento e peço a vocês que nos ajudem nesse projeto, que possam elaborar projetos futuros, senhor presidente, a comitiva dessa casa, que possa realmente trazer à comunidade de Santa Maria algo diferente. Sushiro Honda, um homem que hoje tem mais de 100 mil funcionários, o proprietário da Honda quando criou. Ouça a história desse homem, ele nunca desacreditou no que ele era capaz de fazer para o seu país. E hoje muitas, muitos países usufruem dos impostos gerados pela onda, pela Honda. E, então eu quero dizer para vocês, creio, porque investir em pessoas. Foi o que o Criador fez. Investir em pessoas é a maior resposta que temos. Se nós não investirmos na educação, se nós não investirmos na saúde, nós vamos estar patinando sempre no mesmo lugar. Eu agradeço a todos. Que Deus tenha misericórdia nesse país. E que ele possa levantar guerreiros com um grito de vitória para que nós podemos avançar e não recuar, porque vemos um país numa queda livre. Alguém tem que fazer algo, e eu creio que pode começar por essa cidade. Obrigado e que Deus nos abençoe. Do pastor Valmor e a sua diretoria do projeto e pelo trabalho que tem feito para ajudar a transformar a vida. Nós vamos manter a sessão suspensa para cumprimentar o pastor e logo após reabrimos os trabalhos. Vereador César e vereadora Sandra, por favor, aqui os dois. alguém tem que pedir vereadora de marcos em plenário Vereadora anita costa beber em viagem autorizada vereador césar game em plenário vereador daniel diniz em plenário vereadora doutora dele silva em plenário Vereador Isaías Gomero em viagem autorizada vereador pastor joão chaves em plenário, vereador João Caos. Em plenário, vereador Jorge Trindade. Em plenário, vereador Luciano Guerra. Em plenário, vereador Luiz Carlos Forte. Em plenário, vereador Manuel Badki. Em plenário, vereador Marcelo Bisoi. Em plenário, vereadora Marta Zanella. Em plenário, vereador Dr. Ovidio Maia. Em plenário, vereador Paulo Hiltonardini. Em plenário, vereador Sandra Rebelato. Em plenário, vereador Sérgio Siquim. Vereador Dr. Tavares. Em plenário, vereador Coronel Vargas, em plenário, vereador Werner Hempel. Temos coro, senhor presidente. Nós vamos passar. Estou de ordem, presidente. Vereador, líder do governo. Eu gostaria que, com aquecesse de todos os líderes de bancado, que fosse incluso na pauta de hoje. Projeto de lei 8394, que já passou pelas comissões de finanças, orçamento e, e, e comissão de justiça. Com relação a. A prorrogação da lei de regularização fundiária. Então, gostaria que, se possível, colocasse em pauta nessa sessão plenária, presidente. Nós vamos colocar. Vamos suspender a sessão por uns minutos. Só um pouquinho, nós estamos na hora do dia, então nós vamos pedir para que se permaneçam só os vereadores dentro do plenário, que é a regra da casa, por favor. Só para nós poder começar a sessão. Estando na ordem, presidente. Esse projeto que eu me referi anteriormente, sobre a regularização fundiária, como é de grande interesse social, nós precisamos que fosse aprovado em uma sessão extraordinária. Tá, então, nós temos um pedido do líder do governo para a inclusão na ordem do dia desse projeto de lei que prorroga o prorroga projeto de regularização fundiária. Nesse mesmo pedido, eu, como presidente da Casa, que, é, solicito a inclusão na ordem do dia para nós aprovar a lei de acesso à informação, que é uma resolução legislativa. Então, esses, nós vamos colocar. Os, os líderes concordam? Sim. Vereadora Sandra, vereador Maneco, Sim. vereador Jorjão, vereador Marcelo. Pastor, Sim. vereadora Marta, vereador Marcelo, vereador, vereador Ovídio, vereador, vereador Luciano. Senhor presidente, perdão eu ter que utilizar esse espaço para expressar o meu pensamento já coloquei por diversas vezes aos colegas desta casa. Já tinha comunicado que não seria favorável mais a inclusão de projetos na ordem do dia. Para não acontecer o que já virou rotina nesta casa. Sessão passada não tivemos debate nesta casa para inclusão de projetos na ordem do dia. Hoje, novamente, entendo que o horário das comissões tem dia e horário para dar os pareceres. E nós, como vereadores, eu gosto de receber o projeto na ordem do dia e analisar aquilo que eu estou votando, para estar na ordem do dia. Então, toda vez que eu coloquei para os vereadores, parece que não resolveu. Então, estou colocando aqui, publicamente, a minha posição contrária com relação ao que vem acontecendo rotineiramente. Nestas sessões. Portanto, não por este projeto, mas por todos os projetos que forem tentar incluir a ordem do dia ou seu contrário. Salvo o dia de muita necessidade, o caso de viagens de vereadores, que precisa ser incluso na ordem do dia. Caso contrário, minha posição é esta nesta nós sessão vamos, e sempre será em outras. Vereador, nós vamos interromper a sessão, chamar os vereadores aqui para nós esclarecer esses dois projetos. Certo? Está suspensa a sessão. Falta dois líderes voltar para a inclusão da, da ordem do dia. Vereador Luciano? Concordo. Vereador Werner Rempia? Concordo. Tá, então, a concordância dos líderes para os dois projetos. Nós vamos de imediato moção número 3. Moção 4284. E autoria do vereador Jorge Trindade, requer envio de moção de congratulações ao fisiculturista o Lovato Corte Real, por ser um dos representantes de Santa Maria a carregar a tocha olímpica. Em discussão, o vereador Jorge Trindade, autor da moção, irá discutir pelo tempo de mental de até 10 minutos. Nós solicitamos silêncio. No plenário e nas galerias, por favor. Senhores vereadores, eu gostaria de um minuto de atenção pelo, e pedir desculpa ao Ezequiel Lovato, corte real, esse atleta que, que engrandece Santa Maria pelo. Está Deus nas duas horas aqui, senhor presidente. Pelos acontecimentos desta que é a Casa do Povo, Poder Legislativo, eu gostaria, pela importância de Zequel é que representa carregar a tocha olímpica, representou no evento, naquele trágico, que não sei como falar, da KISS, que aconteceu, que representou salvando muitos jovens e se disponibilizando, que prestassem atenção. Senhor Presidente, senhores vereadores e vereadoras, essa moção de congratulação tem a satisfação de parabenizar este atleta, Ezequiel Lovato Corcho Real, que será um dos representantes de Santa Maria a carregar a tocha olímpica no município. Ezequiel nasceu em Santa Maria no dia 22 de junho de 1989, filho de Fabiane Lovato, professora da Escola Edna Maia Cardoso, lá na Coab, Fernando Ferrari e do coordenador do grupo DECUICA, grande projeto da cidade, o André Corte Real, conhecido em Santa Maria pela importância do trabalho social desempenhado no bairro de Camobi. André e Fabiane são exemplos de dedicação e amor. Ezequiel tem três irmãos, mais novos, Vitória, Pedro e Henrique. Iniciou os estudos na escola estadual Margarida Lopes e atualmente cursa. Senhor presidente, todo o respeito, senhor presidente. E cursa Educação Física na Universidade Federal de Santa Maria. Seu interesse pelo esporte iniciou em meados de 2011, quando participou de algumas competições amadoras, adquirindo experiência e dedicação para conquistar novos títulos. Ezequiel pratica o fisiculturismo natural, que é um dos métodos de treinamento que defende apenas a malhação, a alimentação saudável e a ingestão de suplementos naturais. O fisiculturismo é uma prática que visa desenvolvimento dos músculos corporais a partir do hipertrofismo, ou seja, o aumento no volume da massa muscular. O fisiculturismo como forma de competição existe nos Jogos Pan-Americanos e Asiáticos. No entanto, ainda não foi incluído nos Jogos Olímpicos. Um dos objetivos principais do fisiculturismo é a ausência de músculos subdesenvolvidos, ou seja, toda a estrutura muscular do competidor deve estar no seu ápice de desenvolvimento. Um dos fisiculturistas mais conhecidos é o ator e 38 º governador do Estado Americano da Califórnia, Arnold Schwarzenegger. Todas as categorias de competições de fisiculturismo são defendidas pela Internacional Federação Federation IFBB. Ezequiel Lovato, Corte Real. Durante a breve trajetória de fisicultor, já conquistou vários títulos conquistados entre eles. Em 2013, primeiro campeonato de fisiculturismo de estreantes. Em 2014, primeiro lugar na Copa Rio Grande do Sul de fisiculturismo, é primeiro melhor treinador. Em 2015, segundo lugar no Campeonato Gaúcho e é quinto lugar no Campeonato Brasileiro. Em 2016, primeiro lugar classificatório pro Arnold Classic Brasil e é primeiro melhor treinador treinador e terceiro lugar no Campeonato Internacional Arnold Classic. Neste ano, Ezequiel irá participar, vereadores de uma grande representação, que é a Comissão de Esporte aqui, irá representar o Campeonato Gaúcho de Fisiculturismo e depois o 47º Campeonato Brasileiro na cidade de São Paulo. E acontecerá nos dias 29, 30 e 31 de junho, julho. E após irá participar do Campeonato Sul-Americano no Equador, para competir entre os top 13 de todo o mundo. O esporte atrai e motiva o indivíduo, já que representa um desafio e proporciona a sensação gratificante da superação da aprendizagem e de uma, de uma modalidade da superação dos limites do próprio corpo. No sentido pedagógico, o esporte estimula a convivência com outras pessoas e transmite valores como respeito, cooperação, amizade, comprometimento, ética, entre outros. Nossa cidade tem uma importante atuação no esporte brasileiro. Nossos atletas conquistam importantes títulos brasileiros e mundiais e precisam ser prestigiados por esse Poder Legislativo, pelo Município de Santa Maria, pela comunidade que os acolhe. No esporte existem campeões, e existem heróis. Campeões vencem porque são bons no que fazem. Heróis vencem quando menos se espera, superam os seus próprios limites e lutam pela vitória do próximo. Não podemos deixar de citar Senhor Presidente, senhores vereadores, o fato de que Ezequiel vivenciou no dia 27 de janeiro de 2013, na Boate Kiss, Ezequiel foi um dos personagens conhecidos pela mídia nacional quando teve sua foto publicada em jornais internacionais. A imagem mostra. Meu tempo fica complicado nessa. A imagem mostra o jovem atleta tentando salvar seus amigos e desconhecidos que estavam na boate aquela noite. Também é um dos motivos pelo qual escolho enviar essa moção de congratulação ao Ezequiel, que atuou naquela noite trágica e ajudou as vítimas que estavam na boate, assim como todos e todas as outras pessoas, médicos, socorristas, doutora dele que esteve lá presenciando aqueles momentos trágicos, enfermeiros que estavam naquela noite, será eternamente lembrado Ezequiel por tentar fazer algo pelo próximo e não desistir. Foi um ser humano com, com compaixão lutou para salvar seus amigos. Inclusive desconhecidos que precisavam de sua ajuda. Santa Maria nunca esquecerá aquela noite, mas precisamos lembrar, sim, senhor presidente, que Ezequiel também lutou por eles. Carregará a tocha olímpica, não apenas por ser um atleta de destaque no cenário nacional e internacional, mas levará a tocha olímpica porque representa a nossa cidade de Santa Maria. Assim cabe a nós, enquanto membros desse poder legislativo, enviar esta moção de congratulação ao atleta Ezequiel Lovato Corte Real pelo seu desempenho no fisiculturismo e personal training. Tais resultados só têm sido possíveis com muito sacrifício, trabalho e persistência. E eu conversava com Ezequiel, senhores vereadores, e ele me lembrava que a cidade de Santa Maria. Por conhecer, digamos de passagem, na pessoa dele, um campeão, uma personalidade que tem esses fatos da vida dele, tantos outros que eu conheço teus menino, a família, meu filho, colega, mãe professora, projeto maravilhoso, pai dele, Cuica, pastor João, o Ezequiel, da sua humildade no seu esporte, sem uso de anabolizantes representa assim aquilo que pelo menos a cidade de Santa Maria, quando decidiram os atletas, os campeões carregar a tocha, dá uma representação ao campeão de fisiculturista. Porque ele tem várias virtudes, mas pelos fatos que a gente conhece de sua criação lá no bairro de Camobi, na comunidade onde mora, próximo à universidade, tenho certeza da aprovação dessa moção por todos os pares dessa casa. E pela pessoa do Ezequiel, que representa o um esporte, a vereadora Sandra, saudável, salutar e reconhecimento desse grande campeão que vai nos representar entre os 13 melhores do mundo. Logo em breve terá a reportagem dele, Globo e tantos outros meios de comunicação. Mas esse Poder Legislativo não podia faltar e fazer essa moção a ele, senhor presidente. Seria isso, senhor presidente. Em votação, a moção do vereador Jorge Trindade. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os discordam, manifesta. Aprovado. Senhor presidente, eu gostaria de solicitar dentro dos 10 minutos que cabe regimentalmente ao partido da Rede de Sustentabilidade para que ele pudesse tirar uma foto dos 21 vereadores aqui. Definito, e as pessoas presidente. que estão acompanhando. Está bem, senhor? Deferido o seu pedido. Está suspenso por 10 minutos. Discussão única, votação, moção 3995. Moção 3995, de autoria do vereador Daniel Diniz. Requer o envio de moção de congratulações ao 4 Comando Regional dos Bombeiros de Santa Maria pela passagem do Dia do Bombeiro a ser comemorado dia 2 de julho. É em discussão. Não. Não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifesta. Aprovado. Moção 4013 do vereador Daniel Diniz, de autoria do vereador Daniel Diniz, requer o um envio de moção de congratulações à telemensagem, moções e companhia pelo recebimento do prêmio Destaque 2016. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, os que discordam, manifesta. Aprovado. Ah, moção 4499, ah, da autoria do vereador Forte. Requer o um envio de moção de congratulações à Escola Municipal de Ensino Fundamental Diácono Luiz Pousobon, pelos seus 20 anos de história na comunidade. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, nós colocamos em votação. Os vereadores concordam, permaneçam. Comissão, os que discordam, manifesta. Aprovado. Resolução, resolução Legislativa 44. 545, que dispõe sobre a regulamentação de acesso à informação prevista na Lei Federal 12.527, de 18 de novembro de 2011, do âmbito da Câmara de Vereadores de Santa Maria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, os vereadores que concordam permanecem como os que discordam, manifestem. Aprovado. Nós vamos uh, fazer a discussão, primeira discussão do projeto de lei de autoria do Poder Executivo, que altera o, o artigo 28 da Lei Municipal 5338 de 23 de julho de 2010. Em discussão. Não havendo o que querer discutir, nós colocamos em segunda discussão e votação na próxima sessão. Nós vamos colocar os projetos em segunda discussão em votação, projeto de lei número 8050/2014. A autoria do vereador João Chaves e de Domina De, domina de Val, uh, Valmira Ur, a rua de fronte à rua Maria Francisca da Conceição. Projeto desarquivado em 27 de abril, sofreu emendas em 12 de maio, procuradoria parecer favorável, CCJ parecer favorável, políticas públicas parecer favorável, projeto e emendas à disposição na diretoria legislativa. Em discussão, o vereador, autor da lei, irá discutir pelo tempo de até 10 minutos. Senhor presidente, vereadoras, vereadores públicos, acompanham nas galerias, em especial o professor Sérgio e a Ana Carolina, que estão nas galerias, o professor Sérgio, esposo da saudosa Valmira Ur e a Ana Carolina Neta. É um prazer. Estar nessa tarde homenageando esta família, em especial a Dona Valmira Ur. Inicialmente eu quero dizer que é o primeiro projeto de nominar a rua que estou propondo. Fiz questão de fazer esse projeto, senhores vereadores, porque para mim é uma honra homenagear a senhora Valmira Ur, que deixou um legado de amor ao próximo. Desde 2014, estamos trabalhando para que isso seja possível. Eu quero agradecer o empenho do engenheiro Francisco Severo, do Instituto de Planejamento, que teve um papel fundamental para que hoje o sonho tornasse realidade. Nesse momento, eu gostaria de falar quem foi Valmira de Fátima da Silva Ur Santos. Valmira, nascida em 20 de outubro. De 1957, na cidade de Santa Maria, filha de Carlos Lotário Ur e Ofélia Silva, estudante da primeira turma do Colégio Duque de Caxias, situada na rua Francisco Lameira, colégio que seu pai fazia parte do círculo de pais e mestres, seu pai não foi apenas autor do hino da escola, como também idealizador do símbolo águia que a Representa até os dias atuais. Valmira, desde seus 10 anos de idade, já se preocupava com o próximo, seus colegas. Pedia para sua mãe Ofélia lhe dar mais merenda para que, do que o necessário para que pudesse repartir com os colegas que não tinham. Mesmo tendo sido criada em condições privilegiadas, Valmira Ur construiu uma vida baseada em batalhas. Suas provações começaram ainda com 14 anos, quando, após perder sua mãe, teve de encarar a adolescência de maneira adulta, assumindo assim o posto de mulher da casa, passando a cuidar também de seu pai, Carlos Ur. Já casada com Sérgio Miguel Aquino, que está nas galerias, e mãe de Carlos Ayrton Sérgio Hamilton, aos 22 anos, a vida da Outro Tombo, Vindo a falecer seu pai. Nira, como era carinhosamente conhecida, arremangou as mangas, como ela dizia, e foi à luta. Não só assumiu o papel de esposa e mãe, como também passou a fazer pastéis e roscas para ajudar na formação do marido, que graduou-se em geografia. Mais tarde veio sua única filha mulher, Carla Ur. E depois o Miguel e o Claito. A mãe Zona Nira sempre dizia que, se preciso fosse, tiraria a roupa do corpo para dar ao próximo. Mas, se preciso, também poderia ser mais durona, quando desconfiasse de estar se, se aproveitando dela. Afinal, são nesses momentos que mais existem ensinamentos, e ela ensinava até quando aprendia. Era também conhecida como uma visionária. Foi a primeira diretora da creche na Vila Orlândia, quando aceitou o convite do então prefeito e seu compadre, Dr. José Farré. Chegou a trocar contato com nada mais, nada menos que a esposa de Fernando Ricardoso, presidente da República na época, com o intuito de conseguir apoio às creches de Santa Maria, mantendo também uma amizade com o um amigo do pai, Nelson Jobim. Valmira também chegou a procurar uma professora de inglês para que ajudasse a escrever uma carta para a ministra da Alemanha, com o propósito de conseguir verbas para uma ONG de crianças carentes na Vila Orlândia, pois tinha como objetivo de vida a luta em prol das crianças e adultos carentes. Não sendo novidades, seu carinho e amor sempre colocou seus filhos embaixo das asas, pois acreditava que essa era. A melhor maneira de protegê-los. Era uma pessoa que adorava ditados. Sendo assim, foi surpreendida pelo ícone do futebol mundial Romário, ao ser chamada de Mãezona Gaúcha, após ter a possibilidade de escrever uma carta ao mesmo para encaminhar seus dois filhos, Ayrton e Miguel, para jogarem no Flamengo. Era uma mãe que não pensava somente em si. O mais importante para ela era abdicar de sua própria vida em busca da realização dos sonhos de seus filhos, assim como fez por todos que ao longo da vida ela adotou, e foi em busca de melhores condições de vida. Dona Nira tinha livre acesso nos meios profissionais, circulava assiduamente na gávea quando viveu a graça de um encontro com o então treinador Zagallo, de quem se tornou grande amiga. Foi presenteada no dia do seu aniversário com três camisetas do Flamengo, em nome de Edmundo Santos Silva, atual presidente na época, Zagallo, entrão treinador e Romário, que era um dos maiores ídolos do Flamengo e do futebol mundial. Era uma mulher de muita fé, que exalava a luz por onde passava. Sempre usou dessa luz para fazer o bem, e quando possível, encaminhar as pessoas em busca de felicidade. O que mais deixava feliz eram os momentos em que ela podia fazer o bem ao próximo, pois sabia que indiretamente todo esse bem voltava a ela em forma de sabedoria. Exemplo de mãe, esposa, filha e amiga, sempre foi reconhecida pelo seu caráter batalhador, pessoa doce e muito amada por todos que a rodeavam, religiosa assumida, virava as noites rezando. Não apenas por si, sua família e conhecidos, mas por todos aqueles que, por sua fé, permitiam buscar por dias melhores. Humildade era um de seus lemas de vida, e foi assim que a mãe Zona criou seus filhos, mostrando que, através da luta, perseverança e fé, poderiam ir onde quisessem, mas que, acima de tudo, deveriam saber de onde vieram, preservar os princípios e valores que foram criados. Colocando a humildade em cada passo dado e gesto executado. Valmíria Ur, carinhosamente conhecida e chamada de Dona Nira, deixou marcas positivas, ensinamentos à família, aos amigos e a todos que tiveram a felicidade de compartilhar um pouco de sua passagem por essa vida. Deixou um exemplo de humildade capaz de fazer pelo próximo, de amar, educar, ensinar e acolher. Pelo exposto acima, peço aos nobres colegas a aprovação do projeto de lei. Se aprovado, colocará o nome da dona Valmira Uro para ser lembrado a outras gerações pelo trabalho, pela dedicação e por todo o exemplo que ela deixou para a família, para as pessoas que conheceram e para a nossa sociedade. Foi praticamente Desde 2014 que vemos trabalhando em cima desse projeto. E era uma questão de honra chegar a esse momento, professor Sérgio, chegar a essa hora de trazer aos nobres colegas, apresentar à sociedade esse projeto de lei, transformando e colocando o nome da dona Valmíria Ur, eternizando o seu nome na sociedade para as próximas gerações, como uma mulher abnegada, dedicada e que deixou um exemplo a ser seguido por todos nós. Que Deus abençoe toda a família. Que Deus abençoe a todos aqueles que a conheceram e que estiveram debaixo dos, da sua tutela. E aqui está a família lá nas galerias. O nosso reconhecimento a família, a família Ur. E assim, em nome desse Parlamento, em meu nome eu quero trazer esse abraço a todos a família e pedir que os nobres colegas estejam Aprovando esse projeto e que fique na história da nossa cidade para as próximas gerações, a rua Valmira Ur, em homenagem a essa benegada que dedicou a sua vida em favor dos necessitados e dos semelhantes e demonstrou seu amor. Muito obrigado e uma boa tarde a todos. Em discussão, projeto de lei 8050. Não havendo quem quer discutir é em votação. Vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os vereadores que discordam, manifestam. Aprovada por todos os vereadores. espaço de Questão de ordem, presidente. Questão de ordem. Gostaria de pedir o um espaço de comunicação da liderança bancada do PSDB e, se deferido, transferir ao nobre colega. Coronel Tavares, para que ele possa estar usando esse espaço. Deferido. Então, o espaço regimental de 10 minutos da bancada do PSTB, que será usado pelo colega vereador Tavares. Boa tarde, senhor presidente, novos colegas, vereadores e vereadores, senhores e senhores, presidente do plenário, público. Que nos acompanha através da TV Câmara. Primeiramente, quero agradecer o meu líder de governo, pastor João Chaves, pela cedência do, do espaço, e também o colega Poço Bom e o Coronel, Coronel Vargas, nosso partido. Vou utilizar o meu tempo aqui, nessa tribuna da data de hoje, para homenagear o segundo sargento Alcemar Andrade dos Santos, presente nesse plenário hoje. E entregarei a ele posteriormente a moção de congratulação já aprovada algumas semanas atrás por todos os pares dessa casa. Como amanhã será o aniversário do Parque Regional de Manutenção da Terceira Região Militar, onde completará 72 anos de criação, contarei um pouco dessa história como um preâmbulo ao histórico do segundo sargento Andrade. Que ainda serve e fez toda a sua história aqui nessa unidade. Localizado no coração do Rio Grande do Sul, integrando a Sociedade Santamarense, o Parque de Manutenção se destaca como unidade de referência na manutenção de blindados e motores das organizações militares integrantes da Terceira Região Militar, estendendo seus braços de atuação também para algumas unidades. Da 5 Região Militar no Estado do Paraná. A história registra a excelência dos serviços prestados por esse parque de, das unidades militares, por ele apoiados, assim como a sua constante participação colaborativa junto à sociedade local. Enche-nos de orgulho o legado dos militares que por aqui passaram e a incontestável competência dos que hoje fazem parte dessa unidade, principais responsáveis pelo sucesso do antigo Parque de Moto e do atual Parque de Manutenção. O Parque Regional de Manutenção da Terceira Região Militar, Região Dom Diego de Souza, construída ainda no início dos anos 40 para atender a crescente necessidade de apoio à manutenção ao material moto-mecanizado adquirido pelo Exército Brasileiro durante a preparação para a Segunda Guerra Mundial e desde cedo demonstra sua vocação natural para a manutenção de blindados. A lei dessa vocação natural cedia desde 1973 o primeiro núcleo de preparação de oficiais da reserva de material bélico do Brasil. Tem como missão executar a manutenção de terceiro escalão na área, na área da terceira região militar, prover suprimento para blindados, formar reservistas de primeira categoria, formar oficiais de material bélico para reserva imobilizável, R2, do Exército Brasileiro e atua como órgão provedor para viaturas blindadas. Valendo-se da experiência de mais de meio século de dedicação à manutenção, período qual nunca se furtou em aceitar os desafios inerentes à evolução dos meios de, em, de emprego militar, o Parque Regional de Manutenção olha para o futuro, ciente da importância de seu papel em um exército que busca paulativamente superar e atos tecnológicos com o mínimo possível de dependência de fornecedores externos. E para que isso aconteça, seus integrantes encaram a missão de ir além do simples emprego de técnicos correntes de manutenção, pois sabem da importância de desenvolver respostas melhores para os novos desafios. É nessa unidade que o segundo sargento do quadro especial Alcemar Andrade dos Santos ainda presta seus valores e serviços. Casado com a senhora Dalila Ramiz dos Santos, nasceu em 8 de agosto de 1968, aqui em Santa Maria, filho de Altevira Oliveira dos Santos e Adila Andrade dos Santos, incorporou as fileiras do Exército no dia 2 de fevereiro de 1987, no Parque Regional de Manutenção da Terceira Região Militar. Pela maneira correta, correção de atitudes e muita disciplina, foi matriculado no curso de formação de cavos, tendo sido classificado em primeiro lugar e, pelos méritos, foi promovido a cabo no dia 10 de junho de 1987. Pelos relevantes serviços prestados ao Exército Brasileiro, foi condecorado em 18 de agosto de 1987 com a medalha de bronze do tempo de serviço. No ano de 2004 foi promovida a graduação de terceiro sargento do quadro especial e no ano de 2014 foi promovida a graduação de segundo sargento. Em 2014 também foi condecorado com a medalha de prata por ter completado 20 anos de bom serviço prestado ao glorioso Exército Brasileiro, o que lhe rendeu também a medalha Corpo de Tropa. O segundo Sargento Andrade ainda está nativa, na servindo ao Parque Regional de Manutenção da Terceira Região Militar, onde desempenha as funções na sessão de relações públicas daquela unidade, sempre com uma relação cordial e amiga com o público civil e com seus colegas de farda. Militar define educação, faz do seu ambiente de trabalho uma convivência. Sadia entre todos os integrantes do parque. O segundo sargento Andrade é grande ser humano, adorado e reconhecido por todos que já tiveram o privilégio de conviver com a sua pessoa. Na vida na caserna, sempre foi um militar muito leal, discreto, disciplinado, responsável e humilde, e por tudo isso, angariou de seus chefes e companheiros. A confiança e, acima de tudo, a amizade, mantendo-se fiel aos compromissos assumidos com o Exército Brasileiro. a tua confidelidade ao dever de cumprir a legislação e a regulamentação a que estiver submetido, com autoridade, e determinação, dignidade e dedicação, assumindo a responsabilidade pelas suas decisões. Teve como síntese dos seus deveres o patriotismo, sublimando a determinação de defender seus interesses vitais com o sacrifício da própria vida, se assim se fizer necessário. Por tudo isso, escolhi fazer essa homenagem ao segundo sargento do quadro especial, Alcimar Andrade dos Santos, e homenageando ele, tenho certeza que congratulando a todos os integrantes do nosso glorioso Parque Regional de Manutenção, da terceira região militar, que completará amanhã 72 anos de, de sua criação. Brasil acima de tudo. Meu muito obrigado. Obrigado, vereador Tavares. Nós vamos interromper a sessão por dois minutos, chamar os vereadores que nós teríamos uma reunião lá na presidência. Se tiver acordo aqui entre nós, a gente dá sequência na sessão daí. Então vamos interromper a sessão chamar os vereadores aqui. Aí o senhor entrega ali para Projeto de lei em segunda discussão e votação. Projeto de lei 8384, de autoria da vereadora Doutora Daly, determina a fixação de avisos de segurança dos, dos usuários, junto às escadas rolantes instaladas nos estabelecimentos comerciais do município de Santa Maria. Sofreu emendas de parte da autora em 1 de junho, procuradoria parecer favorável, CCJ parecer favorável. Políticas públicas parecer favorável, projeto e emendas à disposição da diretoria legislativa. Em discussão? Não havendo quem queira discutir em votação. Os vereadores que concordam, permaneçam com Os que discordam, manifestem. Aprovado. Nós vamos passar para o período das comunicações. E logo, depois dos períodos das comunicações, nós temos uma sessão extraordinária. Então, peço para que os vereadores permaneçam na casa. Primeira vereadora escrita, a vereadora Marta Zanella. Irá fazer o uso do tempo de mental de até três minutos. Boa tarde, senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores. Uh, vem essa casa, vem essa tribuna para falar e convidar todos os cidadãos santamarienses para, de 8 de julho a 10 de julho, lá no, lá na, no do Centro de Referência de Economia Solidária do Ivo uh, vai acontecer a 12ª Op, a Feira Latino-Americana de Economia Solidária e a 23ª Feira Internacional de Cooperativismo, FEICOP. Então, nós sabemos a importância deste grande evento para a nossa cidade. O que traz essa, a proposta dessa feira e destes, desse grupo de pessoas que é coordenado, Projeto Esperança com Esperança, coordenado pela irmã Lourdes Gil. Uh, o que, que eles propõem? Que nós tenhamos uma feira com uma comercialização um pouquinho diferente, que não vise somente o lucro mas aonde todos se beneficiam e que haja um consumo de forma clara, um consumo bem regularizado, um consumo em que as pessoas tenham consciência e não simplesmente o consumismo que nós somos acostumados. Então é a formação através de seminários que também tem conferências, oficinas, troca de experiência, interação entre os empreendimentos solidários, entidades parceiras e organizadores e visitantes da feira. Uh, vamos ter uh, nessa, nessa nesse ano muitas delegações que já estão confirmadas. Vem ônibus de todo o Brasil, de todos os estados do Brasil. Vem ônibus da Argentina. Vem ônibus de outros países, do Uruguai, Paraguai, da Europa. Estarão vindo participantes, mas principalmente os estados brasileiros, todos se farão presentes neste grande evento de economia solidária que nós vamos ter em nossa cidade. Então, convidamos todos os santamarienses para que, de uma forma, que possam passar durante esses três dias, em algum momento lá, para acompanhar o que está acontecendo. Que uma nova economia, uma terceira economia é possível. Lá não se comercializa bebida alcoólica, não se, comer, não se fuma e não se comercializa água, porque água é um patrimônio da humanidade. Então, todos os santamarienses estão convidados e todos os colegas vereadores que quiserem, né, uh, podem até colaborar na organização, porque precisam de lá, é feito a muitas mãos e as nossas também. Teriam que estar disponíveis para essa feira. Muito obrigado. Próximo vereador escrito, vereador Jorge Trindade. Para o uso regimental de até três minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, público que nos acompanha através da nossa TV Câmara. Importante vir, não só criticar, mas também agradecer em alguns momentos uh, a movimentação que teve os residenciais de Montebelo 1, um, 2, 3, as reuniões que fizemos, não só em objetivar a rede d'água, junto com o superintendente José da Corsã, e quase fazendo a interligação para suprir aquela grande falta d'água que é aquele extremo da região leste, lá em Camobi, Fernando os Montebelos, como um todo. Importante também, vim agradecer também as reuniões que tivemos, o senhor Dornelis, advogado, morador da rua Davi Robstein, os moradores, intermediamos junto ao secretário Brasil, uma demanda que muitas vezes eu trouxe aqui nessa tribuna, a intermediação do líder do governo, o vereador César, por sua vez é o reconhecimento à comunidade, é, na questão da, dos buracos, da buraqueira que tinha na Davi Robstein, um patrulhamento mínimo que você teve lá na, no Rodolfo Bé, e nos Montes Belos, 1, 2 e 3. Então, o um agradecimento uh, no que toca a realização desses reparos, que é por demais importante, e isso aí tem que haver sim a crítica, contundente, não porque eu estou no bloco de oposição, mas eu digo assim, quando você faz, muitas vezes, alguns vereadores vêm aqui e agradecem. Eu acho que é muito prazeroso, vereadora Sandra. Nós cobramos, né, e tem que cobrar, porque somos fiscalizadores como um todo, né, nesse legislativo, agradecer também ao secretário Brasil Brasil, né, por aquela uma demanda assim que não existia, Vargas. Acho que o senhor mesmo conhecia, questão de ônibus, pessoas, cadeirantes, carros, e por gente com processo contra o município, né, por acidente, por questões dos seus automóveis, né. eu acho que contempla, se não tem um assalto, pelo menos os buracos foram tapados. Então, um reconhecimento e um agradecimento, não só ao superintendente da Corsan, vereador Marcelo Bisonho José, pela rede que objetivou esses reparos que foram feitos lá depois, na intermediação do, no, do líder do governo aqui também. Foi importante, vereador César. Importante nós virmos aqui também e publicitar, espraiar, a vinda do nosso deputado federal, João Derli, da Rede de Sustentabilidade. Pela segunda vez a cidade de Santa Maria, Deus desde que se formatou a rede de sustentabilidade. Por que eu digo, senhores vereadores? O próprio agradecimento do senhor prefeito Schirmer, né, com as emendas parlamentares do deputado federal, que fez muitos votos na cidade de Santa Maria, vereador Maneco. E a Frente do Esporte tenho certeza que vai estar ajudando, é verdadeiro, naquelas questões para buscar recursos, aquele trabalho que vocês fizeram em Brasília recentemente. O vereador Werner é testemunha e ele gosta muito da pessoa, do vereador Werner Rampel, até porque existe um alinhamento a nível nacional, e tiveram um trabalho junto. O vereador João Derly está visitando quando da de Santa Maria, divulgando as suas emendas para a universidade, para aquele que é. Eu solicito os 10 minutos da bancada da rede de sustentabilidade, senhor presidente. Pode estar tá definido. Como eu dizia, da importância, como trouxemos aqui a deputada estadual Regina Becker Fortunati, o vereador Carlos esteve conosco, o vereador Marcelo lá. Uma grande palestra que se teve aí na última semana, quinta-feira passada, é exemplo, o vereador Carlos trouxe o outro deputado com o mesmo tema, que tudo soma, não divide, na questão das leis de proteção animal. Vamos estar, então, dia 14, trazendo uma agenda positiva na cidade, o nosso deputado federal, que é o deputado João Derli, não só porque a direção do Centro de Educação Física do Esportes, com a emenda já objetivada, é uma emenda de torno de 300 mil reais para as benfeitorias daquele centro, vai estar lá confraternizando, ou seja... Agradecendo a direção como toda, a vinda do deputado. E lá também vai estar visitando aquele que é o único, o único das três Américas, o único laboratório de condicionamento, de treinamento sob altitude, que inclusive matéria deu no noticiário local ontem da RBS, da Globo. Então o professor Osório, além da didática, um grande professor, ele tem sim a questão como cientista, e aquilo ali é um laboratório de performance que está condicionando atletas, senhor presidente, vereador João, atletas para participar das seletivas objetivando vagas para Olimpíadas, nos 800 metros, como teve a seleção brasileira de ciclismo, como teve o próprio Corinthians fazendo aqui, enquanto formatava aquele laboratório, o condicionamento para jogar em altitude, Libertadores da América. Então vocês vejam a importância de ter, numa universidade federal, como é a nossa querida UFSM, que muito me orgulho, como técnico, né, educação né, dessa universidade, de ter um laboratório que vai estar, com certeza, e já ajudou, e vai estar ajudando a muitos atletas, olímpicos e paraolímpicos, da Paralimpíadas que vem logo após as Olimpíadas. E tá esses atletas já fazendo seu treinamento para atingir os índices sobre treinamento em altitude, condicionamento que vai com certeza ajudá-los. Um que apareceu ontem na RBS, apareceu na, no jornal ontem à noite, vai estar buscando seu índice já participou de duas Olimpíadas para para competição a classificatória de 800 metros. E como teve exemplo, né, a seleção brasileira de ciclismo e times do cenário nacional esse laboratório vai estar ajudando a questão médica também, porque lá tem um profissional extremamente competente. Lembro os senhores do Dr. Freires, que foi, que foi diretor do Hospital Universitário, o cardiologista, Dr. Freires, que está junto com o Osório à frente desse projeto, né, que vai estar de fundamental importância para ajudar no tratamento de doenças vereadora Marta, doenças cardiopulmonares, doenças respiratórias, para que, de fato, tenha uma abrangência maior do que está formatando o condicionamento físico de atletas e para atletas, né, mas também no trato das questões médicas, doutor Werner. Médica, que é questões respiratórias. Esse que é o único, repito, laboratório das três Américas. Esse que tem uma... Quantia maciça de recursos dos Ministérios do Esporte e Ministério da Educação. Este que representa também mais um aporte da emenda do deputado federal João Derli. Esse trabalho nós temos feito gradativamente para que se explique de uma forma positiva aquilo que a nossa universidade tem de melhor em vários segmentos. Não só na questão didática, mas na questão. Científica que é esse laboratório de performance para atletas. Dizer também que a intenção do deputado nas outras emendas que vai estar buscando nas questões do hospital universitário, que tivemos um encontro com os pais, né, a associação do pessoal das vítimas da Kiss, né para que há um, um aporte de recursos também na saúde e a questão também fundamental na questão que o próprio secretário Paniz nos colocava já da sua solicitação na questão. Esportiva do município. Importante dizer também que é a partir dessas iniciativas que vão se somando vão se somando para que de fato Santa Maria se coloque sim no patamar né, de atletas olímpicos, Nós já tivemos nessa casa. Né? Maria Portela vai representar Santa Maria do Judô, que talvez terça-feira esteja aqui fazendo uma visita a esse poder legislativo, porque estava quando da moção que nós aprovemos a ela no exterior em treinamento e condicionamento. Como teve aqui os meninos de van, de vago, tenho certeza esse menino Ezequiel hoje, com orgulho para Santa Maria, que é o 13o no cenário mundial né, no, no ramo de competição de fisiculturismo que representa, esse campeão nacional. Logo ali adiante, vai estar visitando os senhores o presidente, talvez na terça ou a semana que vem, o presidente da Federação Gaúcha e talvez a brasileira, de andou Porque já vou adiantar em primeira mão para os senhores uma notícia maravilhosa. Quando teve esse cidadão aqui, dois anos atrás, na prefeitura, com a possibilidade de trazer. Coisa que não acontece há mais de 20 anos: uma competição de taekwondo a nível nacional pela Federação para Santa Maria. O prefeito César Schirmer assinou a intenção e o secretário de Esporte com a estrutura do Centro Desportivo Municipal, com todos os ginásios que existem lá. E aí se trabalha na tangente, inclusive com os quartéis, Coronel Tavores as pessoas próprio Berner e as pessoas que têm né Vargas a inserção e poder estar ajudando mas já está adiantado na questão de alojamento em torno de 1.500 atletas de todo o Brasil de norte a sul com um circuito detalhe que andou realizado no Centro Esportivo Municipal e nisso vai se alojar também a Universidade Federal de Santa Maria com a agenda já marcada com o dirigente da Federação na segunda-feira gabinete do reitor e também com o diretor, professor Osório, do Centro de Educação Física e Desporto. Imaginem os senhores, Santa Maria competiu com João Pessoa, capital João Pessoa, e de 22 federações, levou o voto em São Paulo, recentemente, de 20 federações, 20 federações, para trazer essa grande competição para Santa Maria. Porque eu penso que é aí que também vai, agregar, mostrar a Santa Maria, trazer a Santa Maria, que ficou muito sequelada com a questão da KISS. Até imagino que isso foi favorável à decisão dessas federações para trazer um evento dessa magnitude né, no Circuito Nacional para a cidade de Santa Maria. Nesse sentido, tenho ajudado a amarrar todas as pontas para que os diretores das federações, com certeza, no que já têm em mão, e com certeza... Líder do governo, o prefeito já assinando a intenção em todos os viés para que o seu objetivo, seu objetivo de forma contundente, esse que eu penso que vai deixar Santa Maria, que competiu com João Pessoa, uma capital do Nordeste, vai deixar no mapa do cenário dos esportes né, de tatame do no, no Estado brasileiro. E aí vem a diversidade também da questão do judô, que o deputado João Derli com certeza vai estar, de certa forma, interagindo com essa competição, com esses que são os abenegados, da importância de nós vir aqui e buscar, com toda a certeza, objetivar esta questão pontual. Hoje, na Comissão de Serviços Públicos, tivemos relato, o vereador Daniel Diniz, Marcelo Bizonho, não queria adentrar muito no assunto, mas faço parte da Comissão de Serviço Público. Né, que a empresa, né, vereador Daniel, a empresa da questão da iluminação pública, dentro né, de breve estará assim, porque é, é terrível, terrível a gente passar pela frente de uma parada de ônibus, um exemplo que eu tive na noite no bairro de Cambobi ontem, em frente à churrascaria Camobi. E uma moça, uma adolescente, uma universitária, está sentada numa escuridão, numa penumbra total, e ponto de assaltos constantes ali, inclusive clientes que saem da churrascaria Camobi, e um bico de luz. Paz, meus senhores. Isso urge, como diz o vereador Sérgio, urge uma necessidade muito grande, uma clemência, porque de alguma forma, não sei se vai se poder esperar o tanto, vereador Marcelo. São questões pontuais que a gente deve Vim essa tribuna e falar, é verdadeiro e é preocupante. Seria isso para a tarde de hoje, senhor presidente. Próximo orador, o vereador César Guem, bancada do MDB, pelo espaço de três minutos. Senhor presidente, mais colegas da mesa, caros vereadores e vereadoras, gostaria de só fazer uma pequena comunicação bem rápida. O prefeito sancionou ontem à tarde a nova lei de prevenção do incêndio, na qual essa casa trabalhou arduamente, a comissão formada especial para discutir esse assunto durante seis meses, o trabalho exaustivo que teve com o presidente Luciano Guerra, o vereador Coronel Vargas, com o vice-presidente e esse que você fala como relator. Eu acho que com a aprovação desta lei, com todas as entidades envolvidas, associação de vítimas, corpo de bombeiros, uh, executivo municipal, duas ou três secretarias de município, várias e várias entidades empresariais, fora entidades empresariais, ou seja, envolvemos toda a comunidade numa, numa lei que realmente contemplasse os anseios da sociedade, principalmente daqueles que fazem e agilizam o processo PPC no setor especializado como de bombeiros. Tive a oportunidade de, de manhã hoje, discutir uma demanda com o comandante dos bombeiros, comuniquei pessoalmente, então, pela nossa comissão, o sancionamento pelo senhor prefeito municipal. Eu acredito que essa comissão cumpriu a sua parte, colega vereador, e consequentemente o resultado deste projeto que todos nós aprovamos por unanimidade vai agilizar dentro do Corpo de Bombeiros e muito a todos aqueles que, aqueles que empreendem nesta cidade. Então, estamos todos de parabéns pelo sancionamento. Com certeza vai ajudar a agilizar mais os processos que se encontram neste órgão público que, faz também um trabalho excepcional, mas depende de, de agilização dentro dos seus processos. E essa lei vai contribuir em muito para que os projetos PPCI se tornem mais rápidos na sua na sua consecução ou na sua aprovação do seu varal. Então esta casa está de parabéns e parabéns também ao prefeito municipal que foi sensível à solicitação. Feita pela toda a comunidade que empreende e gera emprego e renda nessa cidade. Muito então, obrigado pela oportunidade, presidente. Próximo morador, vereador Dr. Tavores, a bancada do PSDB pelo espaço de 13 minutos. Boa tarde, senhor presidente, novos colegas, vereadores e vereadores, senhor e senhora presidente desse plenário, público que nos acompanha através da TV Câmara. Primeiramente, ra rapidamente, vou usar essa tribuna para uma vez, mais uma vez, reclamar de uma boca de loupa entupida na rua Radialista Oswaldo Nobre, na esquina com a rua Mário Nogueira de Napoleão, na Vila Caramelo. Faz mais de dois meses que fiz o requerimento sustento, o conserto e os moradores da localidade me relatam, quase que diariamente, que faz mais de seis meses que o primeiro contato com a Secretaria de Infraestrutura para que fosse até lá para efetuar o conserto. O local se encontra em péssimas condições de conservação, com o bueiro entupido por culpa de uma imensa quantidade de terra e pedras que vem da rua Mário Nogueira, Napoleão, principalmente em dias de chuva. Já são mais de 20 dias que não chove. E mesmo assim, a água está acumulada naquele local, atrapalhando o fluxo de veículos e pedestres que ficam prejudicados com o acúmulo dessa água. Não pode algo assim demorar tanto tempo. Não acredito que em seis meses a demanda não pode ser trabalhada ou solucionada. O que está acontecendo é que não se está priorizando questões urgentes como essas. Rapidamente, também deixo aqui registrado a minha satisfação. Com a notícia que li na semana passada a respeito de decisões das maiores empresas fabricantes de refrigerantes, que a partir de agosto não irão mais fornecer refrigerante, por exemplo, para a escola com alunos de até 12 anos de idade, ou com a maioria de até essa idade. A medida anteci antecipa até mesmo uma proibição que já está a caminho. De projeto de lei que transmita no Congresso Nacional e trata desse mesmo tema. A minha satisfação se dá pelo fato de eu já ter externado minha preocupação em relação a essa, inclusive protocolado no ano de 2014, projeto de lei com o mesmo assunto e que tratava desse tipo de restrição, obrigando as escolas do nosso município a se readequarem. E promover uma alimentação mais adequada às nossas crianças. E É um grande avanço para tornarmos a alimentação das nossas crianças ainda mais saudável. Meu muito obrigado. próximo orador, vereador Luciano Guerra, da bancada do PT, pelo um espaço de três minutos. Senhor Presidente em exercício, vereadora João Chaves, vereadora Marta Zanella, demais colegas vereadores e vereadoras, e a nossa saudação aos nossos telespectadores do canal 16. Nesses três minutos, vou mais uma vez ressaltar aquilo que a gente vai, já vem há dias debatendo junto a esta tribuna, que é com relação ao problema de saúde de Santa Maria. Cada dia que a gente abre o jornal, a gente acompanha uma matéria com relação à deficiência na área da saúde de Santa Maria. Nosso hospital universitário não dá nem para falar. A superlotação, marcas pelos corredores, falta de médico nas unidades aqui do nosso município. Pacientes com problema grave de saúde aguardando por um leito. E o nosso hospital regional Pronto, com toda a estrutura fechada. Então, não sei mais o que nós podemos fazer, meu caro presidente da nossa Comissão de Saúde, vereador Manuel Badic, colegas vereadores. Imagino que este Parlamento vai ter que fazer um grande movimento. Porque não dá para admitirmos o que a gente tem acompanhado a possibilidade do Estado dizer que a abertura do regional poderá ficar para o ano que vem. A saúde não espera para o ano que vem. A nossa saúde está na UTI, em Santa Maria. Nós precisamos de uma ação urgente. E parece que a gente também não tem forças. Nosso limite chegou até aí. E o que, é que podemos fazer? Coronel Vargas, cheguei a pensar, quem sabe o Ministério Público possa nos ajudar. Até agora não vi um posicionamento do Ministério Público. Mas eu acho que também, quem sabe, possa nos ajudar a buscar uma solução, apontar uma solução. O que nós não podemos é ficar mais um ano com um o hospital regional pronto, esperando, nesse impasse, nessa briga de quem vai administrar. Nós, esta casa, tivemos um posicionamento, unanimidade dos vereadores, para a EPSER, e se fosse definido. Talvez que em dezembro já do ano passado o hospital tivesse aberto já inaugurado, porque a Ibser diz que inclusive se compromete inclusive em equipar o hospital regional. Alguém sabe me explicar o porquê que não aceitam a Ibser? Não é que ela não quer, meu caro vereador? A Ibser está à disposição, coloca equipamento. Quem não quer, nós temos que dar nome aos bois. Aquela pessoa não grata na nossa cidade chama-se Osmar Terra, junto com uma companhia. Então, meu caro prefeito César Augusto Schirmer, o município deveria ser o número um para estar puxando a frente de uma decisão desta. Eu acho que nós temos que ter uma ação conjunta, este parlamento, município, ministério público, quem quer que seja, para se somar a esta ação. O que nós não podemos admitir. É pessoas como estão nos corredores, numa maca no hospital universitário, aguardando para um leito, e fica essa briga de disputa de vaidade para quem vai administrar o regional. Então, eu espero que a gente possa, meu caro presidente, buscar uma ação conjunta com esses poderes o quanto antes. Muito obrigado. Próximo orador, vereadora Sandra Rebelato, a bancada do PP, pelo espaço de três minutos. Caro colega Pastor Chaves, no exercício da presidência, dos trabalhos dessa tarde, caros colegas, vereadores, cara colega vereadora, colegas, o empoderamento das mulheres, cada dia que passa, torna-se mais palpável. No dia 19 de junho, a capital e maior cidade da Itália, Roma, elegeu a primeira prefeita mulher da sua história, Virginia Raggi, advogada de 37 anos, recebeu 67% dos votos e derrotou Roberto Giachetti. Candidato do centro-esquerdista. Mas nós não precisamos ir tão longe para ver que a mulher tem conquistado seu espaço. Na Corsã de Santa Maria, houve indicação de Andréia Moraes Zanini para ser a presidente e gestora da Unidade Especial de Saneamento. E esta Câmara a recebeu na sessão passada, em visita a esta casa. Claro que ainda há muito que ser conquistado, pois o preconceito, a exclusão e a violência contra as mulheres ainda são realidade. Mas saber que estamos ganhando nosso espaço em todas as atividades do mercado de trabalho, e na política, seja como eleitoras, como presidentes de partidos ou como candidatas, nos deixa extremamente felizes e orgulhosas por isto, porque isto realmente é sinônimo de fortalecimento da democracia. Por fim, quero saudar a presidente da Assembleia Legislativa, Silvana Covatti, que inaugurou espaço específico para mulheres no primeiro andar da Assembleia Legislativa, com o nome de Procuradoria das Mulheres, num gesto de reconhecimento do valor da presença feminina nos espaços de poder e de decisão. Muito obrigada e boa tarde. Para os vereadores. Vereador Verde. Não fará hoje. Nós passaremos ao grande expediente. Vereador Maneco. Próximo vereador, vereador Maneco, pelo tempo de mental de até 10 minutos. Senhor Presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, venho essa tribuna trazer algumas informações aos pares e principalmente à nossa comunidade. É, aqui falou com propriedade o Luciano Guerra com relação ao Hospital é, Universitário, né, onde ele tem uma abrangência de 45 municípios, senhores vereadores. Vejam bem: 45 municípios. E que no último final de semana, domingo para segunda, Luciano, 10 pessoas não tiveram como entrar ao hospital por não ter nem maca, nem cadeira para sentar. Então, é um momento difícil. Onde te, tinha na segunda-feira, no início da semana, é, 43 pessoas em maca, presidente, onde seis pessoas deveriam estar na UTI. E aí é uma UTI é, de campanha, com as estruturas mínima necessária Então, é muito preocupante, e eu vejo, e aí eu acho que também podemos trazer aqui, até nós, tanto o deputado Valdeci, como o deputado é, Jorge Poçobon, e os 45 municípios, e essa casa provocar uma audiência pública, e trazermos aqui o secretário de Saúde do Estado do Rio Grande do Sul. Eu não sei de que forma, eu acho que a assembleia poderia convocar o secretário, a sua equipe, porque nós tivemos em Brasília e vereador Ademar Bom é testemunha, vereador Daniel Diniz é testemunha que o disse com todas as letras que tem condições de mobiliar o Hospital Universitário. E quando o senhor falou em e, o regional, através do universitário, que é a Ibser. E um detalhe: até me assustei quando o senhor falou que faltava médico, realmente na nossa rede básica, mas no hospital universitário tem e condições de outros concursos. E digo a todos que no novo governo que lá está e que estavam fazendo um belo trabalho, hoje a Ibser, o presidente da IBSER, é indicado, presidente pelo Partido Democratas. Então é mais um comprometimento que nós assumimos, mas quando eu falo em saúde não tem partido. Por isso que eu acho que está na hora e eu gostaria de ver essa viabilidade de nós trazermos aqui, fazermos um debate e trazermos uma posição do Governo do Estado. É inadmissível as pessoas morrendo nos PA. Hoje a nossa Comissão de Saúde recebeu uma paciente com uma sintomatologia clínica cardiovascular e essa pessoa, os seus familiares vieram aqui, ela morreu sentada numa cadeira na casa de saúde, ou na UPA, né? Isso é inadmissível. Sabendo que muitas vezes ocorre porque, quando se fala em coração, o coração não avisa, às vezes é fulminante. No passado, eu perdi um colega jogando futebol, terminou a partida. Quando vimos, ele caiu dentro da universidade, lá no estádio, e não deu tempo de nós socorrermos até o universitário. Então, é, foi uma fatalidade, mas eu acho que são exemplos que nós temos que ter o cuidado. Então, eu vejo essa necessidade. Outro ponto que nós debatemos na saúde, vereadores, hoje, mais de mil pessoas morreram no Brasil com H1N1. Onde São Paulo, de maior incidência, o Rio Grande do Sul, já próximo a 200 mortes, e eu acho que está na hora daquela ideia que nós propomos e que levamos, inclusive, à Brasília, a vacinação através do Ministério da Saúde. E aí dá para trazer nesse debate também, Presidente. E o senhor, como presidente dessa casa e também conhecedor da área de saúde, poderíamos tratar também desse tema é, nesse momento. Então, seria esses dois fatos que a gente gostaria de trazer. E também o vereador Jorge Trindade falou a respeito da Corsan. Eu também gostaria de dizer que a Corsan está abrindo valas na região leste, na nossa região, cumprindo aquilo que foi acordado no passado e que houve uma interrupção, não por falta da Corsan, mas pela empresa por algumas discordâncias, e que hoje vem evoluindo, vem avançando. E ontem, e ontem, também estávamos reunidos com a Corsan é, no Parque Novo Horizonte. Parque Novo Horizonte, onde nós estamos acompanhando há três meses todo o processo, onde no primeiro momento a comunidade estava revoltada e com razão, e hoje essa comunidade já está entendendo que depois da tempestade vem a calmaria. E levamos a comunidade ontem também, e levo aos demais vereadores, fruto da nossa viagem, vereador Forte, quando muitos criticam que nós vamos, vereadora Marta e outros vereadores, nós vamos em busca de recursos. E essa viagem rendeu, através de outros deputados, o vereador Jorge Trindade aqui colocou, e na terça-feira o nosso deputado Onyx Lorenzoni confirmou que está colocando uma emenda para a próxima gestão, então, senhores candidatos a prefeito no nosso município de Santa Maria para o próximo ano, uma emenda de 500 mil reais, 500 mil reais, para fazer a praça uma área verde de quase duas hectares, com pista de caminhada, quadra poliesportiva é, e outros mais, e que nós vamos colocar no orçamento do município para o ano a contrapartida. A contrapartida. E aí, eu gostaria de dizer aqui agradecer ao engenheiro Severo, que tão logo apresentou o projeto que o prefeito já tinha elaborado, e era uma das propostas do prefeito, nos encaminhou em, em tempo recorde, e nós levamos o projeto a Brasília, colocamos debaixo do braço, nós três vereadores, em nome desta casa, e solicitamos e fomos contemplados, assim como outras emendas. Então, é assim que eu acho que. Quando dizem que os vereadores não trabalham, não realizam. Esse é o nosso papel. Não é acompanhar uma máquina, sair dizendo que esta rua fui eu que fiz ou não. Quem faz é o prefeito, quem faz é o secretário. E a Corsã está fazendo um trabalho que deve ser reconhecido. Ruas que estavam com difícil possibilidade de trafegar. Um exemplo é do Novo Horizonte, até a Coab e vindo até. A universidade, patrolaram, empedraram e colocaram em condições. Sabemos que falta muito, mas também queremos dizer à comunidade de Camubi, principalmente no entorno, hoje, do Clube Bela Vista, daqui um pouco próximo a, as duas faixas, e aí contempla o nosso Sentinela da Querência, que tem a vereadora Marta Zanella como patroa daquela entidade que vai também abrir as ruas para colocação da tubulação e dizer que e dizer que saneamento básico é saúde e fiquei entristecido quando na última sessão aqui esteve e tenho um grande carinho com o ex-vereador Regiane Flores que teve a infelicidade de dizer que a ET estação de tratamento de esgoto que tem na, na Santos que contamina o ambiente. Nós temos um trabalho científico onde nós analisamos toda a água do arroio Cadena, que começa aqui no Itaimbé, e quando ele abre aqui no, na rua 7, vereador ah, Marcelo Bisonho, que também é da região, a água já vem poluída. Por quê? Porque tem edificações aqui largando o cloacal no pluvial. E. No transcorrer, quando entra na área de maior incidência, a canalização é um caminho, ela vem diminuindo. Aí, quando entra próximo à área militar, diminui o número de micro-organismos patogênicos. E aí nós temos trabalho mostrando que a água, antes de chegar à estação, porque ela vem por um outro sistema, não tem nada a ver com a água que ali transita, né? ela vem por tubulações é tratada e após o tratamento o lodo que é o resíduo que fica que pode também usar na agricultura e eu digo isso porque muitas vezes levei meus alunos para explicar o que que é um tratamento de sistema aeróbico e anaeróbico dentro de um processo industrial todas as indústrias a Coca-Cola tem um exemplo na frente quem passar ali vê aqueles aeradores é uma forma de tratamento de resíduos industriais eu solicitaria o espaço do meu partido para poder é, continuar dentro dessa linha de raciocínio. Definido. E aí dizer que não vejo outra alternativa para Santa Maria e não estou aqui é, a b ou c outro caminho hoje a não ser o trabalho que a Cor está fazendo e cumprindo na região, principalmente na nossa região. E aí se vier a privatização, a municipalização pode acontecer como está acontecendo com a nossa iluminação pública. E não é culpa do prefeito, é culpa de uma empresa que, de repente, não cumpre o contrato, sai, nada acontece à empresa, ganha concorrência, aí a embarga, e hoje nós estamos... E aí, vereador César Cesar, Guen, eu sei que está para abrir os, os envelopes, e aí nós teremos que fazer um mutirão na cidade. Só no novo horizonte a comunidade contou mapeou e eu tenho esse mapa pronto 71 postes sem iluminação ou quebrado ou na escuridão e nós sabemos que depende agora dessa empresa para que seja retomada as atividades então às vezes claro culpamos a administração mas por trás dela tem muitas vezes os irresponsáveis que são aqueles que prometem e não cumpre e muitas vezes leva um recurso público. Então, é, quanto à a, a, a iluminação pública, também é uma preocupação. Na frente da minha casa faz três meses. E e aí, frente à rodoviária de Camubi, e aí eu gostaria, líder do governo, que de repente esses pontos mais de movimento, né, ou fizesse por etapa, mas, por exemplo em Camobi, na frente da, da rodoviária, do posto de rodoviária, não pode faltar iluminação. Próximo à Brigada Militar, próximo ah, aos clubes, né, onde há um maior fluxo de pessoas, próximo à universidade, que muitos jovens ali transitam, nós temos que ter esse cuidado. E também outro tema que traz aqui, que vacinação de cães e gatos. Né, que há mais de 30 anos não tem relato em humano e que o vírus ele é circulante em 14 municípios. E de janeiro a maio deste ano houve 60 mortes em bovinos. Isso é um sentinela. Né? Então tem que ter o cuidado e em agosto, provavelmente, os alunos vão coordenar em Santa Maria uma campanha de vacinação nesse sentido. E, dizendo isto, vereador João Carlos, justifico a minha ausência ontem é, na audiência sobre os animais, mas sei que o deputado levou duas leis que foram aprovadas nesta casa, uma é da microchipagem, a outra é da posse responsável dos animais e da Central de Bem-Estar Animal. E uma terceira, que esperamos que o próximo governo tire do papel e, e implemente, é a criação de um Conselho Municipal de Proteção e Bem-Estar Animal. E esse material já foi encaminhado à Assembleia Legislativa, através da Vossa Senhoria, e tenho certeza que, de repente, teremos bons frutos e que os nossos animais não ficarão desamparados, não só em Santa Maria, mas como um todo. É... E finalizo, e aqui registrando a presença da nossa professora do sindicato. Que está nos fazendo uma visita, preocupada é, com relação ao IP. É uma bandeira que esta Casa levantou, é uma bandeira que nós estamos tratando dioturnamente. Sabemos que tem um projeto, e aqui eu gostaria de ter a participação de todos os vereadores, para o que eu vou falar agora, presidente. Tem um projeto na Assembleia, que está na Casa Civil, esse projeto movimenta, movimenta a possibilidade, alterando a lei, e com relação àqueles que hoje estão dentro desse plano de saúde. Mas, na viagem que retornamos de Porto Alegre, também fizemos uma audiência com o IP, onde o doutor Parodi, 3 e 45, estava em contato com ele, e trago em primeira mão para vocês e para a professora, que é uma das interessadas, e todos os servidores do município, que nós estamos trabalhando uma outra linha, e qual é a outra linha, presidente? Que hoje tem 330 municípios que são contemplados com o IP. E que, em 2011, o Conselho Deliberativo do IP fez uma resolução onde inviabilizou, a partir de então, a, o ingresso de outros municípios. E, com isto, inviabilizou Santa Maria também, como outros. Como Santa Maria fez aquela lei municipal, já aprovada nesta casa. Como Santa Maria fez todo o seu cálculo atuarial, está pronto para entrar no sistema. Como Santa Maria tem um exemplo, o próprio Hospital de Caridade que atende IP, e, e muito bem atendido, tem uma rede. A direção do IP já aprovou, já aprovou a possibilidade de Santa Maria entrar dentro daquele sistema antigo. E aí vem o segundo momento que aí eu gostaria e eu sei que os sindicatos dos professores aqui estavam e se comprometeram professora de nos ajudar e eu vou já passei hoje já fui ao prefeito César Chino, junto com o líder do governo César Guem e passamos senhores vereadores todos os membros do conselho deliberativo todos que representa a assembleia legislativa representa o governo do estado representam os sindicatos, e aí entram os sindicatos professores do Estado, que eles deem um aval dentro do Conselho, porque eles têm o seu voto, para que Santa Maria seja contemplada. E naquela reunião que aqui eles estiveram, a professora do sindicato se comprometeu e que fizéssemos uma reunião pedindo esse apoio. Estive hoje, pela tarde, com uma liderança sindical dos bancários que tem uma coordenadoria estadual e que tem uma, um entrelaçamento com os outros sindicais. Né? E que nós possamos, em breve, o Conselho Deliberativo aprovando, e o Dr. Parodi diz que já está bem encaminhado, né? e aí Santa Maria será contemplado bem antes. E aí, quando for o próximo projeto para a Assembleia, nós seremos reenquadrados dentro daquele projeto proposto pelo governo do estado do Rio Grande do Sul. Então, esta é uma notícia recebida há pouco e que nós temos que trabalhar, nos mobilizar, pegarmos a Assembleia Legislativa, os deputados também pedindo que eles sensibilizem. Entregamos ao prefeito a semana passada, junto com o líder do governo, entregamos a um sindicalista, vamos entregar aos sindicatos professores, de repente os sindicatos municipários, para que tenha o voto do sindicato do Estado do Rio Grande do Sul nas diferentes áreas. É, sabemos que temos a brigada militar que faz parte, e outros bens também, mas a contribuição que Santa Maria dará é um plus que permite a contratação de mais médicos e o atendimento hoje do IP, um atendimento de excelência em relação ao SUS que nós encontramos como, por exemplo, nos postos de saúde, nas unidades básicas e também no hospital universitário. Então, eu acho que seria essa a nossa contribuição e dizer que o tratamento de esgoto é saúde pública. Por isso que peço à comunidade da região Leste que o nosso prefeito tinha o compromisso de asfaltar, mas não ocorreu também porque não veio a contemplação não fomos contemplados com o esgoto propriamente dito. Agora que estão abrindo as valas, e um detalhe: a Corsan está colocando as ruas depois das valas em condições de trafegabilidade melhor do que elas estão encontrando, porque até estão patrolando e colocando pedrisco, colocando pedra, e sabemos que o transtorno faz parte, mas o amanhã a será bem melhor. E a região leste também. Obrigado. Próximo vereador inscrito, vereador João Calça, pelo tempo de até 10 minutos. Esse é senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente desta casa, telespectadores da TV Câmara. Eu venho a essa tribuna, senhor presidente porque hoje estou como vereador, como parlamentar e como representante do povo. E quando a gente se sente desconfortado ou que a gente entende que algumas ações da nossa sociedade não estão no nosso entendimento, correta, nós devemos nos manifestar e nos posicionar. Eu não posso, e até já tive... Uma certa paciência no, eh, do meu modo de agir em questão das greves dos professores estaduais e a questão das invasões das escolas. E, e eu posso dizer, e vou dizer, que eu não concordo dessa forma que está acontecendo. Não adianta eu tentar me doutrinar, porque eu sou candidato, porque eu sou vereador, que eu tenho que ficar. Me, me reprimindo de falar o que eu penso. Eu não concordo com invasões, eu não concordo nem com greve. Eu não concordo, já disse para os próprios professores. Lá na última das últimas instâncias, evidentemente que, que o diz o gaúcho, até o lagarto sendo apertado peleia. Mas essa forma que o Estado, que os professores, Tratam a coisa pública, tratam a educação do nosso Estado, tratam as nossas crianças. Não é, não é possível nós continuarmos é, calados, é, continuar passivos e concordando com tudo ou se abstendo de nos posicionar. A invasão das escolas, no meu entendimento, é sim uma invasão ao patrimônio público há um prejuízo ao patrimônio público. E há um prejuízo à educação, há um prejuízo à continuidade das instâncias e há um prejuízo para todos em geral. E agora pior é que dentro das escolas, dentro das escolas não estão só os alunos. O uso dos alunos nessa última greve, senhor presidente, é o que Está chamando a atenção, vereador Coronel Vargas, vereador Tavores, vereador é, Marcelo Bisonho, porque é um uso, é, parece que doutrinado. E eu vejo tanta proteção das crianças, proteção do trabalho escravo, proteção é, de vários. Tipos de lei, doutora Sandra, que protege as nossas crianças, e aí essa casa é invadida ou ocupada por menores doutrinados por senhores do cabelo branco. Isso, para mim, isso para mim é a reversão dos valores, isso para mim é o fim da picada. Estamos passando por cima dos limites. Do ser humano, das nossas crianças, da educação, do código do menor e um monte de coisas mais. Por isso, quero aqui, no meu tempo, no meu tempo de vereador, no meu tempo de parlamentar, no meu tempo que eu represento a sociedade, me posicionar ao contrário e totalmente, é, totalmente negativando esses tipos de ações, esse abuso que os professores. Que os professores, pode voltar o tom aí, meu amigo, não precisa baixar o som. Que os professores, o som pode ficar do jeito que está, eu acho que não há necessidade de baixar. Pelo menos eu não pedi. Os professores não é a maioria. Eu não estou aqui falando da maioria dos professores. É uma minoria. Porque lá no Augusto Rusk, que é das últimas duas escolas do estado, que não está desocupado, ou enfim. Não foi liberada, os alunos estão lá na frente querendo estudar, com os professores, e as pessoas não querem sair lá de dentro. E tem 20, 30% de alunos da, da, da escola, e os outros, 70% são de fora, não se sabe se nem da onde. Isso aí é invasão, nem de alunos, não é, da escola. Por isso eu queria, nesses meus cinco minutos, dizer para a sociedade que nós temos que nos preocupar com as crianças também nós temos que nos preocupar com a educação do nosso comportamento e não só com a educação do que está no caderno e no livro, porque o pai e a mãe educam os filhos no comportamento e as professores, o vereadora Marta professora educa no falar, no ler, no fazer os temas ou enfim no aprendizado de verdade que é o caderno e o livro. Agora, se, se vai para a escola para aprender deseducação e desrespeito na invasão e não deixar os seus colegas estudar isso aí me parece que é a, que está invertendo os valores de ir para a escola se deseducar me desculpe alguns professores mas é isso que eu penso eu acho que nós vamos ter que vamos ter que pensar vamos ter que rever esses conceitos de greve porque isso está prejudicando demais a nossa sociedade e os alunos perdem tempo de estudar em escola pública e depois, como é que vão cultivar o interesse da escola pública se a escola privada, se a escola privada é cara? Aí eles vão para a escola pública e não tem aula porque os professores estão em greve um ano após o outro, todos os anos. Está difícil. Bueno, eu vou falar também aqui das ocupações que estão acontecendo, ou voltando a acontecer, na nossa cidade. Nós tivemos muitos anos, ou oito anos, aí, contínuo, de calmaria nesse setor. A, o programa de Minha Casa Minha Vida, o programa de habitação do município, a conscientização de habitação organizada. Foi trabalhada no nosso município, foi conscientizada a população que era um sistema de, de, de cadastro, sorteio. E isso se, se alongou por sete anos organizado no nosso município. Muitas pessoas foram tiradas das, das margens dos rios, das BRs, e foram colocadas em loteamentos organizados. Parece que a cidade tinha pegado o rumo e o caminho. Parece que todos tinham entendido. Que a casa é um direito para todos, mas para todos mesmos. E para isso tem que ter organização, para isso tem que ter a inscrição, o cadastramento, o sorteio, é, vereadora? Para que todos tivessem o um direito de verdade. Não aqueles que têm mais coragem de invadir, não aqueles que têm mais coragem de, de enfrentar o rigor, ou enfrentar o risco, enfim, constrangimento. Isso não é direito para todos, isso é aquele que tem mais coragem daí, ou que tem mais necessidade, enfim. Mas agora a nossa cidade, num período estranhamente eleitoreiro, um período uns tempos para cá, próximo de uma eleição, começa a brotar invasão em toda a cidade. E o meu questionamento é o seguinte, por que será? Quem será que adivinha o porquê que essas pessoas, o porquê essas pessoas estão sendo organizadas? Porque se tu pergunta para eles quem é que está organizando, eles dizem nós mesmos. Mas nunca tem nome. E não é verdade. Tem gente política por trás e, e, organizando essas pessoas. E já ouvi falar que tem gente que diz assim, eu não posso fazer nada, só se eu for eleito. Eu posso até desapropriar. Isso foi visto e ouvido por mim. Só que eu for eleito. Eu poderei desapropriar. Caso contrário, eu não posso fazer nada. Isso, para mim, tem nome. Então, eu quero chamar a atenção da população, chamar a atenção dos políticos, chamar a atenção de todos para esse momento que estão sendo colocadas, essas crianças, essas pessoas que não têm, não têm onde morar, na verdade, têm problemas familiares, têm problemas financeiros, mas elas não podem ser usadas. Neste momento, para massa de manobra. E eu não estou contra eles, eu estou defendendo eles. Porque eu não aceito que alguém coloque essas pessoas em áreas particulares ou áreas públicas, dizendo que eles vão ter um futuro, sabendo que é possível que não. Isso é crime. E é crime dos mais graves. Porque está colocando crianças em risco. Está criando família. É, num, num, num momento de constrangimento e de risco, e às vezes até se expondo ao rigor do tempo e do clima. E isso, para mim, é muito perigoso, por isso que eu quero chamar a atenção. Vamos a ter cuidado as pessoas que denunciam o erro dos políticos. Esse, para mim, também pode ser um erro e pode ser chamado a atenção logo ali na frente. Muito obrigado, senhora presidente. Eu peço o tempo da bancada do PMDB, senhora presidente, a nossa vereadora, nos permite. Questão de ordem, senhor presidente. Uh, gostaria de pedir o, o espaço de, lidera, de liderança da bancada e, se concedido, passar ao vereador João Carlos. Concedido. Você tem dez minutos, vereador. Obrigado, vereador César, obrigado, vereadora Marta. Eu quero falar aqui, vereador Maneco, que nós estávamos falando da audiência pública, e vereador Coronel Vargas, vereador Ovidio, que fazem parte da Frente Parlamentar em Defesa dos Animais, vereador Marcelo. Vereador Coronel Vargas, enfim, a todos os vereadores dessa casa, que ontem aconteceu sim, uma audiência pública eh, coordenada por este vereador e pelo deputado Gabriel Souza, do PMDB, que é presidente da Frente Parlamentar em Defesa dos Animais do Estado, e é veterinário. E, por sinal, essa casa aqui teve um público pequeno, mas a grande maioria deles é veterinário. Então, de parabéns, vereador Maneco, os veterinários que são além de profissionais, eles estão preocupados com a, com a defesa dos animais, com o convívio e sim com essa causa. E o deputado, ele noticiou, eu não posso aqui falar em cinco minutos, seis minutos, tudo que ele falou, mas ele está trabalhando com as leis, deputado, vereador Maneco. A lei da chipagem, ele também diz que tem no Estado essa lei, e também tem a lei da... É, é, a lei, várias leis do Estado, estão 14 leis do Estado. E ele está fazendo que nem a vereadora Sandra fez com as leis, e tem feito com outras leis, as leis das ruas, está fazendo uma consolidação de leis dos animais do Estado. Essa é a proposição do, do deputado, e que esse sentido dessa lei, ela vai ficar mais nítida, mais clara, e também, vereadora Marta e vereador César, essas leis vai ficar composta em algumas partes, se ela tiver que ser mudada, para que o Estado possa ajudar os municípios. E aí essa lei vem para dentro do município, o município pode, é, é, su, eu não sei como é que é a palavra, transcrever la para o município, fazer a lei municipal, e também com alguns reajustes locais, se for preciso, e aí tem um, o apoio do Estado, o apoio é, é, dos vereadores da casa, enfim, dos... Dos profissionais, dos veterinários, dessas ONGs que cuidam muito bem este setor, e nós podemos ter um plano, uma frente, uma posição no futuro. Porque até então, são ações individualizadas, é o que acontece em Santa Maria. As ações não são conjuntas, vereador Coronel Tavores. Cada um cuida do seu setor, um cuida dos gatinhos, o outro cuida dos cachorros. Outro tem preocupação com os cavalos, outro com a chipagem, enfim, mas não existe um entendimento de, um, de, um, de uma frente, de um grupo de pessoas que pensaram em todo. Todos os animais da cidade, do município, têm que fazer parte. Porque são animais também. A gente não pode pensar nos gatos e cachorros. Mas daqui a pouco está o cavalo na rua, está a vaquinha na rua, está o porquinho sendo criado no, no fundo da casa, enfim, está o coelhinho. É, é muitos animais, a gente não pode citar aqui todos os animais que tem. Então, isso é a proposição que essa, essa frente está fazendo, essa é a ideia, e que nós olhamos esse, essa causa com uma outra visão, uma visão da sociedade, não do eu. O vereador X é que está representando, não é, não é por aí. Nós temos que aceitar isso como uma coisa, um fato de continuidade. Não agora nessa eleição e depois esqueçamos de novo. Não. E esse pacto, essa ideia foi aceita por todas as entidades que teve nessa casa, com bastante, com bastante euforia, e ficou então definido que o próximo passo a gente vai botar na próxima reunião, seja onde for, mais gente, mais pessoas e mais políticos, mais vereadores nesta causa que é de todos nós. Ficou definido isso e também. Que ele acha que a chipagem é importante, a castração é importante, é, os cachorros comunitários nas escolas, vereadora Marta, é importante para doutrinar e para mostrar para as crianças o quanto é, é necessário cuidar e ter responsabilidade com os animais. Também falou uma coisa que me parece muito importante, inclusive a Marlene, a, a, a veterinária Marlene, que é uma, uma defensora da causa. Ela disse que, que está trabalhando que as doações de animais sejam feitas através através depois estipado de e castrado. Vereador Coronel, o senhor entendeu? Se eu quiser dar um cachorrinho ou um gatinho, eu posso dar. Eu tenho que castrá-lo, fazer colocar a chipagem nele e entregar com o nome e com, com endereço. Aí eu posso doar. Caso contrário, eu estou me livrando do bichinho. E aí é ilegal. Isso é muito importante. E a venda, vereador Danardinho, a venda também dos cachorrinhos, dos gatinhos, que às vezes eles ganham e vendem. O que, que vai ser, é, a proposta vai ser colocada, que seja estipado e castrado os bichinhos para vender no comércio também. Aí eles vão vender um animal, é, vamos supor assim, em reprodutivo, né? Ele vai cuidar daquele animalzinho que já nasceu, mas ele não vai reproduzir. Essa é a ideia e me parece um bom começo, uma boa, uma boa iniciativa. Então, eu, nós vamos aqui para frente, nos próximos meses, nos próximos anos, continuar tratando essa causa, todos os vereadores, toda a sociedade, porque é o que tem. Não tem como cada um ser eu ou o pai da criança. Se for assim, vai ser um fracasso ali na frente. Se o João Carlos quiser ser ele, não vai funcionar. Se o Denadinho quiser ser ele, não vai funcionar. É isso que se entende. Todos nós temos que se unir a essa casa. Muito obrigado, então, essa parte, mas eu quero falar aqui mais um tema. Mais um tema: fica tanto tempo né, que a gente não fala nessa casa que acaba ficando tudo tumultuado ou tudo congestionado. Mas é uma notícia importante e que tem que ser dita. O, o, o deputado é, Gabriel já tinha falado ontem, mas eu tenho aqui a matéria do governo do estado a matéria do governo do estado que deve ser lembrada e falada aqui. O Piratini chama 2.600, eh, 2.6 mil policiais e investe 160 milhões em segurança pública. Isso é notícia, Coronel Vargas. Isso é notícia positiva e tem que ser dada também. Os 2 mil aprovados no concurso público da Brigada Militar serão chamados e ingressarão nos cursos de formação. E o mesmo acontecerá com os 661 aprovados. Pela Polícia Civil. A nomeação dos, dos demais policiais é uma ação do pacote de medidas da segurança, face ao Plano Estadual da Segurança Pública, lançado na manhã desta quinta-feira, dia 30. O ato no Palácio do Piratini, as ações representam 166 milhões e os novos investimentos na Segurança Pública até o início de 2018. Além da aplicação do efetivo, o Piratini inclui pagamento de horas extras, diárias, realizações de novos concursos para a Superintendência dos Serviços Penitenciários, a SUSEP, e o Instituto Geral de Perícias, o IGP, investimentos na, no reparelamento do órgão e na segurança das, das reestruturações do sistema penitenciário com a geração de novas vagas. Então, essa notícia, vereadores e vereadoras, é aquilo que o governador fez o ano passado, o reajuste fiscal, que foi, foi criticado nesta casa, que veio pessoas nessa casa criticar e que o estava cobrando mais juros, enfim, que nada ia dar um resultado. O governador se manteve, aguentou quieto, brigou. Brigou intensamente para a diminuição dos juros do governo federal, pois foi vencedor, porque pegou uma anistia é, de carência de seis meses até o final do ano, e o governo vai pagar o juro, vereador Coronel Tavares. E já está mostrando aqui por que tem feito isso. Não é para botar no bolso, como tem feito outros governos federais, não é para fazer a divisão desse valor. E sim para investir, Coronel. Mas investir com responsabilidade. Botar o cidadão a trabalhar e ter dinheiro para pagar o salário. Não adianta botar um, um monte de funcionários, fazer empréstimo, pegar o dinheiro dos bancos e depois entregar o governo para o próximo. Isso é irresponsabilidade. O governo Sartori está demonstrando para que veio. E com certeza com certeza. Ninguém está torcendo ao contrário, porque se a pessoa é gaúcha e torce pelo Rio Grande e pelo povo, vai estar tá torcendo para o governador e Sartori. E com certeza, este projeto, desde o ano passado, o que apanhou esse cidadão lá no lado da praça, que eu fui testemunha e vários vereadores já foram, de, de amanhecer o pessoal lá e anoitecer, lá gritando, o governador teve calma para fazer a coisa certa na hora certa. E agora está aqui anunciando a contratação com responsabilidade. Muito obrigado, senhor presidente e senhores vereadores. Era isso. Próximo orador, o vereador Ademar Pozzobon, bancado do PSTB, pelo espaço de 10 minutos. Senhor presidente... Ou melhor, senhor vice-presidente, no comando desta sessão, vereador pastor João Chaves, líder do meu partido, PSDB, nesta casa, senhoras vereadores, senhoras vereadoras, aproveito as palavras do vereador João Caos, que nos antecedeu nesta tribuna, para chamar uma atenção. Vereador Maneco. Quantas audiências públicas, quanta luta fizemos para aprovar aqui o Centro do Bem-Estar Animal e a Microspaz. Já fizemos documentos assinados por todos os vereadores desta casa, base aliada, vereadores de oposição, vereadores independentes. Temos cobrado firmemente do prefeito César Sirme. E muitas vezes as pessoas dizem, ah, só porque tu é vereador de oposição tu dá pau no firme é por causa disso. Não é um benefício para mim, não é um benefício pessoal para esse vereador, mas é a falta de respeito com o parlamento. Uma lei aprovada nesse parlamento e sancionada por ele. E eu venho chamando a atenção. Colegas vereadores e colegas vereadoras, que devia ter sim uma lei, coronel Vargas, mais firme, uma lei eleitoral que punisse as pessoas que usassem de mentiras para se elegerem e depois não cumprirem. Casualmente, casualmente, hoje, fui cobrado por mais uma promessa do governo Schirmer. O túnel da Tuiuti com Acampamento. Só faltou fazer a inauguração da obra lá. Está terminando o governo e não foi feito. Vereadora Sandra, a senhora faz parte da base alhada desde o primeiro governo Schirmer e o meu partido fez parte da base alhada no primeiro governo. Pergunto a Vossa Excelência, ou a qualquer outro colega, pode até ter existido, mas não. Não é da minha recordação se algum de nós votou contra algum projeto do executivo que fosse benefício à cidade. E chamo mais, vereador Maneco, porque o meu irmão, deputado Jorge Pozobon, foi vereador nesse parlamento junto com vossa excelência em 2000, atuando como suplente, e depois 2004 como o terceiro vereador mais votado da cidade. E também ele era oposição ao governo Valdeci e me relatou que nunca, nunca votou contra um projeto que fosse benefício à cidade. Então, a gente não fala aqui como vereador de oposição, vereador de situação. Nós estamos cobrando, sim, aquilo que é de direito, porque aqui somos a voz do povo. Dizia saudoso Adi Forjarini, a caixa de ressonância do povo e nós temos que ser a voz. Vereador João Carlos, ontem, lhe mandei um WhatsApp dizendo que não poderia estar nessa audiência porque é uma das bandeiras do meu mandato, né, a proteção aos animais. Lhe eu mandei, eu mandei dizendo que já eu tinha compromisso previamente agendado e não poderia estar aqui. Mas de suma importância essa. Agenda. Mas a gente chama a atenção, vereador, que o prefeito é do seu partido. E que teria que ter uma posição mais efetiva nessa situação. Porque hoje o caos que se encontra os animais na nossa cidade, caos no, não no seu sobrenome, o caos, o caos com C. E nós já trouxemos várias ideias. Num primeiro momento, num primeiro mandato, vereador Coronel Tavares, eu e o vereador Maneco estivemos na cidade de Curitiba, aonde vimos um projeto fantástico, um projeto uh, que seja talvez o melhor do Brasil, do mundo. A gente não conhece tudo, mas os caras têm uma parceria lá. A prefeitura de Curitiba tem uma parceria com a Universidade Federal do Paraná onde eles têm um, um ônibus, não é um micro-ônibus, eles têm um ônibus, um ônibus, um ônibus completo, onde fazem todos os procedimentos necessários com os animais. E como que é a distribuição de saída deste ônibus? Eles pegam pelo Bolsa Família. Os bairros mais pobres, os mais carentes de Curitiba, são atendidos por esse ônibus onde tem vários profissionais, na sua maioria veterinários, né, e fazem esse trabalho. Trouxe, trouxemos para Santa Maria, fizemos reunião com o prefeito Schirmer, entregamos em mãos para ele o ônibus doado pela Receita Federal. Não teve custo para o município. O ônibus foi doado para. Prefeitura em parceria com a universidade. Segundo momento, eu, vereador Maneco, vereador Luiz Carlos Forte, hoje presidente da casa, tivemos na cidade de Bagé. Cidade de Bagé, fantástico o recolhimento de animais de grande porte que tem lá. Existe uma lei e é cumprida. Lá, vereador Pastor, o carroceiro para sair com a sua carroça. Lá ela tem que estar emplacada. Senão ele sofre uma sanção que nem é um automóvel que comete uma inflação. E a lei é cumprida. E todo animal que está abandonado, todo animal que está abandonado lá, ele é recolhido para este centro. E só é retirado é identificado o dono. É porque tem animais lá, vereadora Sandra. Quando nós estivemos lá, tinha um cavalo que dava para contar todas as costelas que ele tinha. De é tão magro que estava. E a prefeitura recolheu, deu o tratamento, e se não aparecesse o dono em determinado tempo, ele, esse cavalo era tratado e ia para uma doação. Então é isso que nós precisamos, senhoras vereadores, não adianta aqui nós criarmos leis. Mais leis e essas leis não serão cumpridas. E não me interessa, senhores e senhoras, não me interessa, senhoras e senhoras, quem é o candidato de que partido é. Essa lei tinha que ser mais rígida, mais dura, para quem promete essas coisas. Na minha campanha eleitoral de 2014, vereador Vargas, 2012, 2012, eu cheguei na casa de um senhor de 79 anos para pedir voto, e ele me disse que não não votaria, não tinha mais idade para votar, mas que enquanto tivesse saúde, ele ia votar. E que não podia se comprometer comigo de dar o voto para a minha pessoa, porque um vereador tinha prometido fazer uma praça iluminada na frente da casa dele, que ia botar bancos e bancos para ele tomar chimarrão com a sua família. Eu me admiro um cara desse, mentir para um senhor de 79 anos. Mentir para um senhor de 79 anos que não precisa, não precisa mais votar, a lei permite que ele não, mas ele faz questão de votar. E as pessoas ludibriam uma pessoa com seus cabelos brancos, doutor Tavares. Então é, fica essa indignação e mais esta cobrança e quero aqui, vereador César Guem, todo o apreço que tenho por vossa pessoa. E também tenho apreço pelo prefeito César Chime, pela pessoa dele. Agora, a gestão dele, do jeito que ele está levando. E como diz o meu colega, vereador Jorjão, pasmem, pasmem, vereador Marcelo Zap Bisoni, que o senhor presenciou também o discurso. Um discurso horrível. Senhor presidente, eu preciso concluir as meu pensamento. Solicito a Vossa Excelência os dez minutos da bancada de oposição desta casa. Concedido, vereador. Nós saímos terça-feira da sessão plenária. Me dirigir até a minha residência. Me preparei e fui ao jantar da Cassismo. E lá, tinha vários colegas lá, e me permito não citar o nome, porque eu vou acabar esquecendo de alguém que estava lá, mas tinha vários colegas. E esse jantar me remeteu à minha infância. Porque eu saio da minha residência, bairro Perpétuo Socorro, me dirijo até a faixa nova de Camobi, Salão Ouro Preto, para o jantar da Cacismo, aonde foi muito bem lembrado os empresários e as empresas do ano, por essa entidade que está fazendo e, 119 anos. Pois bem, tudo correu bem, vereador Sérgio Sequim. Quando, no encerramento da noite, passaram a palavra para o prefeito César Chirme. Lembro aqui que reconheço na pessoa do prefeito um exemplo de pessoa, como pessoa, mas como o prefeito está deça, deixando a desejar. Caro vereador Luciano Guerra, Vossa Excelência, que faz parte do bloco de oposição, estou usando nesse momento o espaço de oposição para fazer um registro. E quando eu digo que me reverto, me lembro da minha infância, aqui digo o sítio do Pica-Pau Amarelo. Sítio do pica Amarelo tinha vários personagens e tinha uma personagem chamada Emília, a boneca de pano. A Emília estava no plenário da Câmara de Vereadores e dizia plim, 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 ela aparecia lá na sala da presidência. Estava na sala da presidência, plim, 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 estava na garagem da Câmara de Vereadores. E foi o que aconteceu comigo nesse jantar da Cassismo. Eu saí para ir num jantar em Santa Maria e cheguei lá, parecia que eu estava na, em Nova Brece, aonde tem a competição da maior mentira do mundo. A maior mentira do mundo. Porque o discurso que o prefeito Schirmer fez lá, eu não sei a quem ele queria enganar. E eu não vou dizer o nome de pessoas ligadas ao governo hoje que ficaram com vergonha. Porque o prefeito disse que a cidade está maravilhosa, que o legado que o governo dele vai deixar para o próximo prefeito é essa bela estrutura da prefeitura municipal de Santa Maria. Tem um buraquinho aqui, o outro acolá, meus conterrâneos, como ele se refere a Saúde não perfeita, problemas não temos. Eu achei que estava em Santa Maria, mas pelo discurso do prefeito era Nova Bressa. Pessoal, não dá, não dá, não dá para nós nos iludirmos, iludirmos o povo, ninguém mais é bobo, ninguém mais é bobo. Nós estamos atravessando uma crise nacional uma crise estadual e uma crise municipal porque nós que estamos diretamente na rua eu desde o meu primeiro mandato tenho o um gabinete móvel e a gente percorre a todos os bairros a todas as vilas a todos os, os distritos dessa cidade vereador Luciano Guerra e esses dias fiz uma visita na Xurupa. No outro dia, os moradores de lá perguntaram se meu carro estava inteiro ainda. Então, não é um buraquinho aqui, outro acolá. É uma vergonha. É uma vergonha. Aí eu pergunto, ou digo: será que o governo Chime não fez nada de bom? Claro que fez. Fez muitas coisas boas. Agora, não dá para subestimar. Eu fui falar para uma pessoa ontem sobre o balonismo. É lindo? Claro que é lindo. Aí eu perguntei para essa pessoa que defendeu tanto o balonismo se ela tinha 200 reais para dar uma voltinha de balão. E eu gostaria que tivesse balonismo todo ano em Santa Maria, mas eu também gostaria que não tivesse problemas. Nossos PAs, nossos hospitais. Hoje tive que fazer um exame, a qual já agradeço de público o vereador Maneco, que interviu para a gente conseguir esse exame. Vereador Maneco, a situação daquelas, daquelas pessoas lá no USME dá dó de criança de 4, 5 anos a idosos de 90 anos no corredor lá. Nós estamos cheios de problemas e não podemos mascarar. Outra situação que está gravíssima na nossa cidade, já sugeri ao colega vereador Daniel, que é o presidente da Comissão Especial de Iluminação Pública, que nós confrontássemos, sim, o Executivo Municipal e a, e a empresa, porque não é possível duas empresas em tão pouco tempo... E não resolveram o problema da, da cidade. E daí um acaba acusando o outro, um diz que não cumpriu o contrato por X coisa, o outro diz que não. Então vamos confrontar. Que é uma vergonha, porque isso também, vereador Coronel Vargas, passa pela segurança pública. Hoje estão acontecendo vários assaltos porque não temos iluminação. Nós temos, e aqui falo com propriedade, porque eu sou morador do bairro Perpétuo Socorro. Nós temos um empreendimento lá onde tem mais de 80 colaboradores direto e mais tantos outros indiretos, que é o supermercado ali. Faz três, quatro meses que eu venho pedindo a troca de duas luminárias na frente do mercado. Mercado que presta um serviço para aquela comunidade que fica aberto até as 21 horas da noite e que é uma escuridão só. Também passa pela segurança pública a nossa iluminação que ruim ou menos ruim quando tinha empresa a gente pegava o telefone do gabinete fazia o pedido e em menos de 48 horas se trocavam as lâmpadas agora não está mais assim para trocar uma lâmpada na bo... e eu decoro muito né porque depois que a gente pega para Borges de Medeiros 1080 eu não sei quantas vezes eu pedi, não sei quantas vezes eu pedi, até que agora o um morador de lá me ligou e disse que foi trocada a lâmpada, mas levou quatro meses. Então eu não entendo, senhoras vereadoras, senhoras vereadoras e público que nos assiste pela TV Câmara, o porquê da demora, por que não dá condições, por que não buscar ajuda ou soluções para esses problemas. Vereador Maneco me corrige depois se eu estiver errado. Vossa Excelência protocolou junto aos deputados federais na nossa uh, ida à Brasília agora, um projeto de lei para H1N1, né, com um único discurso. Quando o vereador Maneco entregava o projeto de lei, o deputado, a primeira coisa que eu dizia, não, mas é muito caro, é muito caro. Daí, na justificativa, o vereador Maneco dizia, mas é mais fácil e mais barato evitar a doença, porque depois de doente vai sair mais caro para curar o cidadão. Então, nós temos que evitar. Sai mais caro para o município depois ter que indenizar um cidadão né? por um buraco na rua, por um acidente, por uma má sinalização. Por uma falta de, de iluminação pública, vai sair mais caro, vai sair do bolso do contribuinte. Então vamos evitar isso. O tempo está encerrando, mas encerro mais uma vez chamando a atenção: nós temos tantas leis, são, cada dia você cria mais leis, mas então que você pense numa lei para coibir o engano político. Aquele político que promete mundos e fundos para se eleger e depois dar as costas para o povo. Fica aqui o nosso, nosso carinho, a nossa gratidão com todos aqueles que confiaram no nosso trabalho e nos elegeram para aqui estar representando, sendo a voz do povo e trazendo, independente de ser situação ou oposição, mas de cobrar aquilo que é o correto. Aquilo que foi votado nesta casa, como esses dois projetos, vereador Maneco, que eu não vou ter cego enquanto não sair do papel, que é o Centro do Bem-Estar Animal e a Lei da Microchipagem. Muito obrigado e uma boa tarde a todos. Próximo orador, o vereador Coronel Vargas, na bancada do PSTB pelo espaço de 10 minutos. Senhor Presidente, Senhora Secretária da Mesa, Vereadora Marta, Senhores Vereadores, Senhoras Vereadoras, o público nos assiste ainda nas nossas galerias e o público nos assiste também através do canal 16 da NET. Sem dúvida nenhuma, hoje eu não poderia deixar aqui de fazer o registro de um dia muito especial que foi na parte da manhã. Senhor Presidente, vereador João Chaves, onde aguardávamos com ansiedade a manifestação do nosso governador a respeito do pacote da segurança pública. Pacote esse que solicitamos várias demandas aqui mesmo nesta tribuna. Sabemos então que o Estado, a partir desta manifestação, vai. Finalmente chamar os 2.600 policiais que estavam aguardando através de concurso. Neste momento, ele investe mais de 166 milhões na segurança pública. Todos os concursados da Brigada Militar, da Polícia Civil, serão chamados para os cursos de formação em três etapas. Em agosto, e dezembro deste ano e fevereiro de 2017. A Polícia Civil formará 221 agentes e a Brigada Militar 530 brigadianos. Em 2017, entre janeiro e julho, a Brigada formará 770 PMs e a Polícia Civil 220 policiais. E na última entre julho de 2017 e janeiro de 2018, serão 220 agentes da Polícia Civil e 700 policiais militares. O governo também vai além da Brigada Militar e da Polícia Civil, que são pontos que estavam também com grande necessidade de efetivo, que já também falado aqui nesta tribuna. Fará concurso para o IGP, o Instituto Geral de Perícias, que atravessa por uma crise muito grande também. Em caráter emergencial, fará provimento de 160, 106 vagas. Também está autorizado, ainda em 2016, portanto ainda este ano, concurso para 700 novos agentes penitenciários da SUSEP. Diárias e horas extras, de junho a dezembro de 2016, o governo deve investir mais de 52 milhões nesta fase. Duplica as ações da Operação Avante, amplia as operações da Polícia Civil e a Operação Desmanche, que chegará também ao interior. O governo investirá, desta forma, mais de 30 milhões na reestruturação e no reaparelhamento dos órgãos de segurança pública até dezembro de 2016. Aquisição de novas viaturas, armamento, munição, equipamento de proteção individual. O aporte será de mais de 14 milhões para a Brigada Militar, mais do que 5 milhões para a Polícia Civil e 6 milhões para a SUSEP e 4 milhões e 600 para o IGP. Assim, também afirma que deverá ter uma reestruturação do sistema penitenciário, reduzindo o déficit de vagas prisionais, que é um dos principais objetivos. A intenção é trocar imóveis do estado sem uso por obras nas penitenciárias ou por novas, por novas casas prisionais. Agradecemos a todos que juntaram-se a esta corrente para pressionarmos o governo, vereador Tavares, a dar esta resposta à comunidade gaúcha e à comunidade santa mariense. Tudo o que foi pedido aqui, repito, nesta tribuna. O governador Sartori está atendendo à segurança pública. Desta forma, todos os nossos pedidos, vereador Caos, está sendo atendido pelo governador Sartori, com muita responsabilidade. Então, aqui, quando nós criticamos, aqui quando nós pressionamos, nós também sabemos fazer o agradecimento. Desta forma, estamos como segurança pública, sendo compensados por esta pressão e diga-se de passagem, quando a comunidade se une, quando a comunidade está com uma grande corrente positiva, nós acabamos colhendo estes frutos. Desta forma, então, agradecemos a todos que estiveram unidos nesta situação para que obtivéssemos então uma resposta positiva por parte do governo. A segurança pública ganha, a comunidade ganha, todos nós ganhamos. Muito obrigado, senhores e senhoras. Próximo orador, o vereador Marcelo Bizonho, bancada do PDT, pelo espaço é de 10 minutos. Presidente que conduz nossos trabalhos, vereador Pastor João Chaves, demais vereadores e vereadoras e a comunidade que aqui nos acompanha. Sem dúvida alguma, o tema que a gente tem debatido, que a Câmara de Vereadores de Santa Maria tem participado efetivamente, diretamente nos últimos anos e cobrado muito, e se dependesse de nós, vereadores e da Câmara, muitas questões que estão aí esperando soluções e alguns problemas que já deveriam ter sido resolvidos, solucionados na área da saúde em Santa Maria, com certeza nós teríamos aí hoje um alento em todos os problemas que estão envolvendo nossa cidade, que estamos perdendo tempo e estamos cada vez mais preocupados e afundados profundamente em uma crise na área da saúde em Santa Maria. A gente tem cobrado, debatido esse grande desafio que tem que é da abertura imediata do hospital regional, que não sai do papel, que não tem uma expectativa a curto prazo que nós teremos aquele hospital funcionando a todo vapor para atender as pessoas que não têm plano de saúde. O hospital universitário sobrecarregado, superlotado, já ultrapassou todos os seus limites. Tanto a equipe, a direção, funcionários, colaboradores, médicos, enfermeiros, fisioterapeutas, psicólogos. Todo mundo que faz parte do usme já estão acima das suas possibilidades do que pode ser feito para atender a população que não tem esse plano de saúde que recorre ao hospital universitário para esse atendimento. Não é diferente também o que ocorre na UPA e na casa de saúde, onde se nós tivéssemos hoje um aporte financeiro, um maior investimento, poderíamos ter mais 80, 90, 100 leitos que estão lá aguardando uma reforma, aguardando equipamentos para fazer o atendimento. E, com certeza, a gente sabe que nós estamos muito atrasados no que diz respeito à prevenção da saúde pública em Santa Maria, que tem hoje um serviço que acontece na cidade com suas agentes de saúde, que é aquele trabalho preventivo no bairro, na comunidade, nas coaves, nos distritos, de conversar com o cidadão, Orientá-lo, e nós estamos aí em Santa Maria com esse serviço que poderia ter sido fortalecido, intensificado, multiplicado, com mais agentes de saúde fazendo essa prevenção que hoje nós não temos. Os nossos postos de saúde, que é o atendimento básico, é ali que se consegue re realmente enfrentar o problema que tem a saúde pública na cidade. Nós estamos com problemas. Os postos não estão conseguindo dar aquele, aquele atendimento. Que a população busca, que ela necessita, que as pessoas que não têm plano de saúde, que não têm uma Unimed, que não têm um IP, que não têm algum outro plano de saúde, estão aí à mercê do público, da prefeitura, dos entes públicos que não estão correspondendo porque não tem hoje uma estruturação no trabalho de prevenção e naquele primeiro atendimento no posto básico. Esse, para mim, hoje é um dos grandes desafios. É enfrentar, dar condições e investimentos para mais agentes de saúde. E também para atendimento com qualidade, com pontualidade, para que os postos de saúde possam estar fazendo esse trabalho. Por isso que a UPA está aí superlotada, o PIA do Patronato superlotado, o Hospital Universitário superlotado. Não vemos nenhuma possibilidade, vereador Luciano Guerra, da abertura imediata do Hospital Regional. Estamos perdendo muito tempo com isso. Tem o Hospital São Francisco das Irmãs Franciscanas, que até agora está adormecido. Tomara que as irmãs não desistam de Santa Maria, que elas continuem acreditando, que nós possamos ter no horizonte próximo uma nova visão, uma nova maneira de tratar esse empreendimento e olharmos que nesse Hospital São Francisco, que faz parte do credenciamento do curso de medicina na Unifra, em Santa Maria, está na contrapartida doutor Ovídio também a construção desse hospital para que tenha um hospital-escola, para que as pessoas que estão estudando na faculdade. De Santa Maria possam lá aprender e lá ter 460 leitos para atender SUS, que é o compromisso dentro da contrapartida do Ministério da Saúde e Educação, doutora Daly, que é dessa área que realiza um grande trabalho. Então, nós temos que termos, nesse momento, um procedimento firme de atitude, de buscar soluções, não ficarmos sempre esperando e não assumirmos o papel de líder que a nossa cidade é, que é a quinta maior cidade do Estado. Que vê um hospital regional há 12, 15 anos para sair do papel, quando sai do papel não tem equipamento, não tem gestão, não tem definição de quem vai administrar o hospital e as pessoas estão aí sem leitos, atendidas em corredores, em cima de bancos, unindo cadeiras para colocar uma pessoa hoje, como está a situação do USME. Por vezes está assim também a UPA superlotada e as pessoas que precisam da prefeitura, precisam dos representantes da comunidade, para buscar a saúde pública, elas estão à mercê. Nós tivemos o fechamento dos atendimentos de oncologia no Hospital de Caridade, devido a um contrato que não foi bem elaborado, mas que o hospital prestou o serviço e hoje as pessoas que têm tratamento de câncer em Santa Maria, todas estão destinadas ao Hospital Universitário. Está tudo lá. E lá está desse jeito que nós estamos vendo. Não tem material humano, não tem estrutura, não tem condições de manter esse atendimento às pessoas que estão fazendo um tratamento de câncer e as pessoas que estão fazendo tratamento de câncer que não tem plano de saúde. Essas, vereador Denardim, estão morrendo. Essas não estão conseguindo buscar a vida, porque a estrutura pública em Santa Maria não está atendendo esse cidadão, não está atendendo essas pessoas. Começa, como eu disse, lá na prevenção, nos postos de saúde que tem que funcionar todo o tempo. Com seus médicos, com seu corpo clínico, com seus enfermeiros, com os técnicos, com os dentistas, com o fisioterapeuta, com o psicólogo. Essa estrutura tem que funcionar todo o tempo que o posto de saúde está aberto. E quem sabe até ampliar, como é o bairro de Camobi, como já existe na Tancredo, quem sabe na Santa Marta, aqui no postão da Kennedy, criar o um terceiro turno. Eu me coloco no lugar de pessoas, vereador Demar Possobon, que nos atacam na rua. E nos relatam, por exemplo, aconteceu há poucos dias, doutora Dele, uma moradora ali do Parque Pinheiro Machado, à noite, só tem o piado patronato para esse povo vir. E eles dependem de ônibus. Eles não têm para onde correr, vereadora Sandra. É uma situação complicada. 11 horas da noite. Um filho sofreu um, um acidente doméstico ou está com uma febre incontrolável. Só tem o piado do patronato. Ônibus a é esse horário difícil. Não fala nem final de semana, dia de semana. Para vir aqui no, do piado do Patronato, porque não tem um atendimento perto, não tem um atendimento próximo. Porque daqui a pouco levou no PA do PA da, da, da Tancredo à tarde, não tinha médico naquele horário, não tinha o pediatra. E aí a, a mãe e o pai vão levando para chegar à noite, quem sabe, um chazinho, um remedinho e piora. E essas pessoas não têm condições, doutora Dele, elas não têm para onde correr. E isso é verdadeiro que está acontecendo na cidade todos os dias: pais angustiados, mães angustiadas, famílias perdidas, apavoradas. Umas atravessam a Zona Oeste, moram lá próximo à Boca do Monte, com há poucos dias uma, uma senhora nos atacou, que mora na entrada da Pasta Ferreira, vereador denardim e, e veio parar na UPA uma da manhã. Mas imagina a pessoa sair de lá, e se ela não tem carro, se ela não tem condições de vir. Então nós temos que ter um olhar novo nessa questão que trata a saúde pública em Santa Maria, não é só falta de recursos, porque nós já andamos perdendo recursos. Nós tivemos anos aí que o município devolveu recursos para a União porque não soube aplicar, não estava preparado com o planejamento de gestão para poder se apropriar desse recurso e aplicar para a comunidade que precisa. Não é falta de recurso e também estamos acompanhando que está faltando um planejamento e gestão para tratar desse assunto. É atitude, atitude de resolver, não enrolar e não ficar passando para a população que eu não sei, pois é, que coisa séria, não. Tudo que está aí, está posto, é público e notório. É bem cristalina a situação da saúde pública em Santa Maria. UPA superlotada, USME superlotado, pé patronato superlotado, e tu não vê do município, dos órgãos responsáveis por essa situação da saúde pública, uma resposta imediata. Tu vê um hospital São Francisco que foi tratado de forma totalmente contrária a que qualquer outra cidade trataria. Qualquer cidade do Brasil queria ter o centro universitário franciscano, queria ter as irmãs franciscanas investindo com a Monífra Invest e nós aqui não demos o tratamento. A Câmara cumpriu o seu papel, aprovou a alteração no plano diretor, a Câmara fez a sua parte. Nenhum dos 21 vereadores, se dependesse dos 21, o hospital estava sendo erguido. Estava sendo construído porque essa Câmara ela não perdeu tempo, ela não foi negligente, não foi omissa, ela fez audiência pública, enfrentou a população, fez a sua defesa e aprovou a alteração no plano diretor. O que dependeu dos vereadores foi feito, mas passou daqui, não teve continuidade. Não teve continuidade. E agora nós estamos aí quase que rezando para que as irmãs não desistam de Santa Maria, que elas continuem com o projeto do hospital e, quem sabe. Uma nova maneira de olhar a cidade, de conversar com as pessoas e buscar soluções, seja feita uma nova relação com a Unifra e esse hospital possa ser erguido como foi a proposta inicial por parte das irmãs franciscanas. Eu peço ao Espaço de Liderança Bancada do PDT para concluirmos a nossa fala. Quero aqui também dizer, na linha que um dos vereadores que aqui me antecedeu, que eu não me recordo qual foi o vereador, Sobre a questão que envolve a Corsã. Se eu não me engano, foi o vereador Manuel Batik que tratou. Nós temos um grande debate estabelecido na cidade sobre a Corsã, vereadora Marta Zanella. A Câmara de Vereadores, presidente forte, ela foi determinante nesse trabalho. Ela mostrou o norte e a nossa posição, de todos nós que representamos a população de Santa Maria. Que nós somos, sim, a favor, somos favoráveis à manutenção da Corsã em nossa cidade. E quero aqui dizer mais, doutora dele, vereador César Guem. A Corsan, ela é uma filha do nosso estado. Essa discussão tem que ser feita por Santa Maria e pelas nossas lideranças da cidade. Que esse para mim é um ponto que eu já, já passei o meu pensamento ao prefeito e não vi ele levar nessa ótica esse, esse assunto que eu acho que ele deveria Estar levando nessa ótica que é onde eu vou entrar e quero defender. A Corsã é uma empresa pública do povo do Rio Grande. Hoje, doutora Sandra, nós temos as maiores cidades do Rio Grande do Sul, elas simplesmente abandonaram esse filho. Só que hoje ela serve para 90% dos municípios do Rio Grande do Sul. Em 90% dos municípios gaúchos, é a Corsã sim. Que é responsável, que leva água pura e tratada e que é responsável pelo saneamento básico. Só que quem sustenta esse filho não são as grandes cidades. Santa Maria hoje é a cidade mais importante para a Mas qual o compromisso, e é essa linha que eu penso, vereador Werner Hempel: qual o compromisso que tem a cidade de Caxias do Sul com a Corsan? Qual o compromisso que tem a cidade de Porto Alegre com a Corsan? A cidade de Pelotas para a Corsã, as três maiores cidades do Rio Grande do Sul, abandonaram esse filho. E nós estamos sustentando a Corsã. É Santa Maria que segura a Corsã, vereadora Ademar por 70% da Corsã está aqui. Essa é uma discussão que a nossa cidade tem que fazer nessa visão, nessa ótica. Nós temos que chamar, sim, Caxias, Porto Alegre e Pelotas para essa discussão. Qual é o compromisso de vocês com a empresa pública que é a Corsã? Nós temos o nosso compromisso. Nós também poderíamos romper em Santa Maria e privatizarmos a água na cidade. A água e saneamento é competência municipal, ok? A Corsã é contratada. E é isso que nós estamos defendendo. E por isso que eu digo, lendo profundamente aquele relatório feito pela comissão formada pelo decreto do prefeito municipal, que teve a participação do engenheiro Pacheco, do advogado da OAB, o Pérez Lamartine da Costa, o Neco da OAB do engenheiro Evandro Zaberlan e do engenheiro Wilson Cerro. Que eles relatam tudo isso, reforçam a proposta de renovação com a Corsan, mas estabelecem uma nova regra para a nossa cidade. Se a Corsan fatura 120 milhões por ano em Santa Maria e o serviço que ela presta gira em torno de 50 55 milhões de gasto para manter esse serviço da cidade, por que, que essa outra fatia nós temos que distribuir no Estado? Por que, que nós temos que ter esse compromisso, doutora Sandra? Que Caxias não coloca um réu na Corsã? E aí que essa, essa comissão apontou com muita inteligência e competência: que é defendermos a manutenção da Corsã, defendermos sim a continuidade da Corsã, mas que essa outra fatia dos 120 milhões fique aqui. É nosso? Isso é um dinheiro gerado por nós? Somos nós, santamarenses, que geramos esses 120 milhões do serviço prestado pela Corsã? Por que, que nós temos que abdicarmos? Desse recurso. Por que, que nós temos que ter uma visão de Estado, de, de realmente compromisso e responsabilidade com a Corsã, que Caxias, Porto Alegre e Pelotas não tem? Então, essa é uma discussão que tem que ser feita por uma prefeitura do tamanho de Santa Maria, que tenha essa envergadura para bater na mesa e chamar Caxias, Pelotas e Porto Alegre. Se vocês não contribuírem, não entrarem na manutenção e na permanência da Corsã, nós não, também não temos essa obrigação. Nós vamos ficar com essa fatia, porque, o vereador Manuel Badic, 70 milhões que hoje saem daqui produzidos por nós para outros municípios é muito mais que uma fábrica, que 10, 20 fábricas vindo da Santa Maria. É o um orçamento de quantas cidades do Rio Grande do Sul? Doutor Ovidio Maia, significa 70 milhões hoje? Vê qual é o orçamento de São Gabriel, de Santiago. Nós estamos colocando orçamentos de prefeituras, de, de cidades de porte médio, de volta para sustentar o Estado, sendo que outras cidades que têm muito mais compromisso que a gente não fazem isso. Então, essa, para mim, é uma discussão. Defender, sim, a Corsã. E aí eu quero também concordar com o vereador Manuel Bade, que discordar do nosso ex-vereador Regiane Flores, que eu tenho maior respeito por ele, quando ele diz que não tem investimento a Corsã em Santa Maria. Não é verdade. A Corsã sempre investiu aqui. Não como nós merecemos, D vereador Ademar, Não como nós merecemos. Não nos devolveu doutora dele. Esse recurso que nós aqui fabricamos, que nós aqui geramos, mas a Corsã sempre investiu em Santa Maria e tem investido muito nos últimos anos. O tão sonhado saneamento de é Camobis está saindo, saiu do papel. O da Parque Pinheiro Machado está saindo. Nós conseguimos em Porto Alegre, em uma audiência que nós tivemos com o presidente da Corsã na época, o presidente Tarcísio Zimmermann, nós temos que ser justos com as pessoas. Que estava com o um projeto em cima da mesa, e o Júlio do Espírito Santo também tem que ser justo. Foi, nos levou e nos conduziu lá, e conseguimos, doutora dele, incluirmos ali o Campés, Deus, a Canárias e a Bela Vista no projeto que estava fora, naquela audiência, usando o quê? O nosso poder da presidência da Câmara. Nós fomos como presidente representando os 21 vereadores da quinta maior cidade do Estado. E o presidente Assis Zirman, na hora, chamou seus engenheiros e incluiu. Todo o Campestre, toda a Bela Vista, toda a Canários, num projeto estava fora, para levar o saneamento básico na região do bairro Itararé. Então, eu digo, e continuo defendendo sempre a Corsã, agora nós temos que repactuarmos essa relação dos outros municípios, que Caxias, Porto Alegre e Pelotas, se dependesse deles, a Corsã já tinha fechado, porque eles privatizaram a sua água, arrecadam muito dinheiro, têm os seus investimentos nos municípios, e a Corsã, que é uma estatal gaúcha, que é filha dos gaúchos... Eles atiraram, deixaram o órfão, e nós não. Então essa é uma discussão que tem que ser feita. E quero aqui finalizar dizendo que nós realmente temos cobrado muito e nós precisamos de uma explicação, sim, vereadores e vereadoras, por parte da prefeitura no que diz respeito à eliminação pública. Quando nós tínhamos antes a JM Medeiros, se eu não me engano, que era essa empresa, que tinha os seus problemas, vereador César Gêni. Mas tinha um atendimento totalmente melhor do que tem agora. Nós sempre defendemos que nós tivéssemos em Santa Maria eficácia na iluminação pública. Que tratar de segurança pública não dá para dizer que é problema do Estado, não. É problema do município. Porque se o município conseguir combater os terrenos baldios, que estão virados em matagal por aí na cidade, com fiscalização, se o município conseguir manter as praças limpas e iluminadas. E a iluminação pública em dia está contribuindo com a segurança pública. Nós ficamos um ano e oito meses sem luzes aqui no Turno, na Rio Branco. Principal ligação à UPA, à Casa de Saúde. Um ano e oito meses. Nós fizemos mais de 30 requerimentos para a Prefeitura para fazer a recuperação da iluminação. Foi, foi recuperada agora há pouco tempo. Um ano e oito meses. Então nós temos que ter uma explicação convincente. Por que, que foi feita a ruptura com aquela empresa anterior? Que atendia até 48 horas o protocolo das pessoas que pagam esse imposto novo que foi construído em Santa Maria, que não tinha antes, mas que foi trazido para essa Câmara uh, há quatro anos atrás, há cinco anos atrás, e que foi aprovado, para que todos os vereadores na época que estavam aqui pensaram: bom, mas daí vai ter iluminação pública em dia. Só que não aconteceu. Não aconteceu. A população paga hoje, a prefeitura arrecada cerca de meio milhão por mês, com a CIP na cidade e não devolve ao cidadão a iluminação que ele merece. Então nós temos que ter um esclarecimento, o porquê que está assim. Essa empresa que pegou é despreparada, colocou em xeque um serviço que é vital para a cidade. Mas não é só agora romper e dizer que está feito resolvido o problema, não. Temos que entender o porquê que esse tempo todo nós tivemos esse tratamento no que diz respeito à iluminação pública em Santa Maria. Porque tem um fiscal desse contrato, que é um funcionário público, ele tem que ser chamado para nos dizer se ele notificou, se ele advertiu, se ele multou, se ele fez cumprir o contrato que não foi feito. E tomara que agora, se tivermos uma licitação que está aí na rua, que a nova empresa que pegue, ela tenha compromisso de honrar o contrato com Santa Maria. Nós estamos pagando muito caro. A iluminação pública em Santa Maria não está boa. Ela não está atendendo às necessidades básicas da cidade. E isso para nós é muito grave. Isso também diz respeito à segurança do nosso município. Sem contar que eu quero que mais uma vez dizer que a guarda municipal, tanto homens e mulheres, são pessoas que têm uma história na prefeitura, comprometidas com a cidade, querendo fazer um trabalho. Mas está faltando um direcionamento. Nós podemos aproveitar muito melhor a guarda municipal e podemos respaldar a brigada militar que está com baixo efetivo. Tem sim como a Guarda Municipal ocupar um espaço geográfico em áreas públicas da cidade estratégico para fazer o enfrentamento na segurança pública e deixar a Brigada mais o trabalho ostensivo. Isso não está ocorrendo. Nós não estamos tendo essa reação por parte da Guarda Municipal, não por eles. Está faltando orientação, está faltando planejamento e nós temos que enfrentar esse problema também. Muito obrigado, senhores vereadores e senhoras vereadoras. O próximo vereador, vereador Daniel Diniz. O, o, dez minutos, regimental. Líder do governo solicita silêncio. Senhor presidente, vereador Luiz Carlos Forte, Senhoras vereadoras, senhores vereadores, comunidade santa mariense que nos prestigia, vereador Coronel Vargas, em nossa casa legislativa, vereadora Demar Poçobon, quero, senhor presidente, dar alguns relatos do trabalho que estamos realizando nesses últimos dias, trabalho este que tem como meta principal, vereador Tavares, senhor que é um homem militar, vereador Vargas também, que é zelar pelo correto e pelo certo, e no meu entendimento, este é o principal dever e a principal obrigação, vereador Manuel Batista, do, do papel do vereador, que é fiscalizar. Fiscalizar e não prometer aquilo que o vereador não pode fazer, minha querida colega, vereadora Sandra Rebelato. Porque nós, vereadores, não temos o poder, vereadora Dele, de sequer trocar uma lâmpada na rua. Porque isso, vereador Jorjão, é competência do Poder Executivo. É o Poder Executivo, vereador Luciano, que arrecada os impostos, que administra a cidade, que faz. Né, as suas prioridades, as suas obras, as suas ações. E nós estamos fiscalizando muito a Prefeitura de Santa Maria. E quero deixar bem claro para alguns que pensam que é porque é ano eleitoral. Não, nós sempre fiscalizamos e vamos continuar fiscalizando o Executivo Municipal. Agora, vereador Sérgio, aqui é não temos culpa. Que também as denúncias, elas acabam chegando, vereador Vídeo, em determinadas épocas. E aí, vereador César Guem, nós temos que agir também, porque nós estamos recebendo o nosso salário. Se nós não tivéssemos aqui realizando o nosso papel e o nosso dever de vereador, nós tínhamos, vereador Marcelo Bisonho, nós tínhamos que entregar, devolver o nosso salário no final do mês, porque... Se é ano eleitoral, tu não pode ir lá fiscalizar determinada escola. Se é ano eleitoral, tu não pode ir lá fiscalizar o Guarani Atlântico. Se é ano eleitoral, tu não pode fiscalizar uma praça. Se é ano eleitoral, tu não pode abrir uma CPI. Bueno, então não pode ter mandato, não pode ter né, vereadores em período que antecede as eleições. Mas quero aqui tratar de um tema que estou tratando juntamente com o vereador João Chaves. E o vereador Manuel Badic, que é uma comissão especial, que nós estamos acompanhando de perto algumas denúncias que chegaram até nós de possíveis irregularidades em relação a um leilão que a prefeitura está programando para fazer. E esta comissão já esteve conversando, vereador Vargas, com a secretária de gestão do município, que em primeiro momento foi parceira foi parceira, mas depois começou a ficar nervosa, e eu não sei por que motivo a secretária de gestão é tão nervosa e tão braba, né, tão braba mas eu expliquei para ela que quem não deve não teme, expliquei para ela o papel do vereador, né, e nós fomos até a secretaria nos apresentarmos enquanto comissão, depois, em segundo momento, meu presidente Luiz Carlos Forte, fomos até o local... Aonde que a Prefeitura César Guem alugou dois pavilhões e lá se encontram, e aí todos os vereadores, que também não são da comissão, mas são vereadores desta casa, devem e têm obrigação de visitar esse local. Devem e têm obrigação de visitar esse local. Solicitem a Secretaria de Gestão e façam uma visita lá naqueles pavilhões para vocês ver o que, que existe naqueles pavilhões. O que, que existe que está sendo colocado à disposição pelas secretarias para serem leiloados. No meu no meu primeiro entendimento tem coisas lá, tem situações, tem peças, tem situações de várias secretarias que talvez não necessite de estar no leilão. Exemplo de marcas, exemplo de cadeiras de rodas, e isso inclusive o próprio prefeito comentou comigo. Daniel, estive lá olhando e já verifiquei que tem que coisas que tem peças que lá não necessito de instalar, mas a nossa reunião ainda oficial com o prefeito Schirmer não aconteceu. E a partir da nossa visita lá, nós também tivemos uma outra visita que para mim foi uma das mais importantes que eu também gostaria de desafiar todos os vereadores que fosse vereador Paulo denardi na controladoria, na ouvidoria geral do município. Ali, ali sim, eu senti firmeza do que acontece. Inúmeras denúncias que foram aqui, já denunciadas aqui, nesta Casa Legislativa, por cidadãos, estão em pleno andamento. Em pleno andamento. Tem secretários de município, tem ex-secretários de município, res respondendo processos administrativos disciplinares. Por denúncias que passaram aqui nesta Casa. Porque, segundo informações do Corregedor, o senhor Otávio, o próprio prefeito César Schirr, mandou abrir sindicância próprio prefeito e nós somos lá enquanto comissão saber se existem processos administrativos relacionados a este leilão e foi muito bom nós conhecermos como funciona e eu acho que todos os vereadores deveriam procurar esse setor também e verificar o trabalho importantíssimo daqueles servidores do quadro é um setor que somente trabalha lá servidores do quadro e depois nós tivemos também essa semana no setor onde que controla a documentação, vereador Ovidio, aonde que é chamado o setor de controle de veículos da Prefeitura, que é localizado lá na Avenida Medianeira. Ficamos por mais de duas horas lá, vereador João Chaves, olhando, analisando, buscando informações de como é feita a, o controle e a gestão. Dos veículos leves e dos veículos pesados da nossa prefeitura, que é um dever e que é uma obrigação nossa, enquanto vereador, fiscalizar o uso de cada veículo e fiscalizar a, as suas funções, as suas atribuições. Fomos muito bem recebidos lá pelo servidor, o Paulo Martins, que é um servidor que há 32 anos atua nesta função lá, que mostrou para nós como é feito o procedimento. Desde a vontade da prefeitura adquirir um bem até o emplacamento e depois esse veículo ser entregue a cada secretaria. E este trabalho tem sido muito importante. E nós estamos recebendo, sim, inúmeras informações de vários e vários setores, de situações que nos deixam de cabelo em pé, meu vereador amigo Luciano Guerra. E eu cito aqui uma máquina motoniveladora adquirida, vereador César Gen, líder do governo, que já foi aberto um processo de sindicância a pedido nosso, vereador João Chaves, vereador Manuel Bad, de averiguar o que, que está acontecendo. Uma máquina 2011, que foi adquirida, vereador Sérgio Sequim, por 601 mil reais. Cada máquina foram adquiridas duas máquinas pela administração municipal do prefeito Schirmer, duas máquinas chinesas, chinesas. E essas máquinas, vereador César Gay, não sei se é do seu conhecimento, até hoje, vereador Coronel Vargas, até hoje elas não têm documentação para rodar. Não tem documentação para rodar. Não tem documentação para rodar, mas pode ser a licitação que tiver. A lei diz que tem que ter documento. A lei diz que tem documento. Não adianta dizer que é licitação internacional. Pode ser até do Grêmio. Pode ser até do Grêmio. O que tem que ter é documento para rodar. Não me interessa se é a licitação internacional. Tem que ter documento para rodar. Ainda mais quem tem que dar exemplo. Ainda mais tem que dar exemplo. E aí tem que explicar por que, que compraram uma máquina de 600 e mil reais. Aonde que essa máquina se torna inviável para rodar no município? Por quê? Porque ela tem que ser carregada numa prancha adequada e o município não tem esse equipamento? Tem que ter, vereador Vargas. Os batedores, se for o caso, aí tem que tirar o DMT do seu serviço para acabar acompanhando essa máquina. Bueno, mas essa máquina tem que trabalhar e a prefeitura tem que dar jeito de fazer ela trabalhar. Só que me causa estranheza, e eu já solicito, meu presidente, o tempo de comunicação da liderança da nossa bancada com a concordância do vereador Luciano Guerra, o que me causa estranheza, e eu gostaria de falar aqui para o vereador Werner Hempel que é médico, vereadora Dele, que é médica, e o vereador Ovidio, que é médico. Vereador Luciano. Senhor presidente, então solicito os 10 minutos do nosso partido, e assim que concedido, transfiro para o colega Daniel. O senhor imagina, e eu citei três médicos aqui, imagina um cidadão, a senhora que é advogada, a vereadora Sandra Rebelato, ir até o hospital universitário, vereador Manuel Bático. Um cidadão chega lá com os dois braços, com as duas pernas e com a sua cabeça numa oficina. Aliás, chegar de corpo inteiro no hospital. Esse cidadão chegar de corpo inteiro no hospital. Chega lá, por questões de saúde. Ele acaba entrando em óbito, acaba a pessoa falecendo. E aí o hospital devolve para a pessoa ele sem cabeça, sem braço e sem perna. Só devolve a carcaça do cidadão. E eu cito esse exemplo de vocês, médico, porque isso existe hoje na prefeitura. Uma máquina foi para uma oficina mecânica, que presta serviço, chegando essa máquina, vereadora Ademar possou com as suas rodas, com a sua direção, com a sua capota, com o seu motor, simplesmente porque tinha um defeito tal lá no motor, vereador Marcelo Bisonho. E agora essa máquina 2011, que não tem nem como emplacar ela, e vai ser aberta uma sindicância para responsabilizar quem fez a licitação? E essa máquina é devolvida para a prefeitura, sem roda, sem direção, o motor sei lá se é o verdadeiro que está perto dela ou não, sem as lâminas. E aí, quando essa comissão começa a averiguar os trabalhos, começa a juntar peça de Kombi, peça de Fusca, peça de uma caminhonete para botar perto ali para achar que nós somos bobo. Então, esta comissão, presidente forte, está honrando este Poder Legislativo e vai fiscalizar, sim, esta questão do leilão. Inclusive, nós estamos pedindo, vereador Vargas, a suspensão desse leilão até que a comissão termine o seu trabalho. Termine o seu trabalho, conclua o seu trabalho. E o prefeito Schirmer se colocou à nossa disposição. Essas coisas eu gosto, prefeito Schirmer, eu quero aqui registrar. O prefeito Schirmer disse que quer ajudar. Se tiver alguma irregularidade, é para nós ajudar ele a enxergar. Então, não dá. Para um paciente chegar no hospital, ter uma dor de barriga, pegar uma infecção, vinha óbito e o hospital devolver ele todo desconfigurado. Não dá. Não dá para a prefeitura entrar com uma máquina para arrumar numa oficina mecânica e essa oficina mecânica devolver, né, que vamos investigar a fundo essa oficina mecânica, os contratos, as planilhas, os pagamento, a prestação de serviço. Como é que pode ter um contrato por muito dinheiro mensalmente, anualmente, e nós ter carros e carros à disposição do leilão? Se tu tem uma oficina mecânica para dar manutenção, vereador Dandir, acredito que os carros têm que estar tá consertados. Acredito que os carros têm que estar tá consertados. E nós vamos averiguar. Então não dá para uma oficina dessas devolver, devolver uma patrola com as rodas que não, tá, só, não existe, não existe. E aí, eu convido os vereadores que quiserem acompanhar o nosso trabalho dessa comissão, é muito importante. Não é uma comissão somente do vereador João Chaves, do vereador Manuel Batsky, é uma comissão desta Casa Legislativa, deste Poder Legislativo. E todos os vereadores podem e devem e têm a obrigação de nos ajudar a localizar e identificar possíveis irregularidades. Um outro assunto que eu quero citar aqui, que já foi debatido muito, é a questão da iluminação pública. Nós estamos cobrando e muito a questão da iluminação pública. Tem sido hoje uma vergonha mundial, e aí sim, vereador líder do governo, internacional. Não é mais uma vergonha de Santa Maria. Nunca na história de Santa Maria é dito isso por servidores por servidores do município de Santa Maria que trabalham no setor de iluminação pública. Procurem lá os servidores da iluminação pública. Nunca a iluminação pública passou por uma fase tão ruim. E nós, vereadores, precisamos ajudar. Temos o dever de ajudar a solucionar esse problema. Espero que o secretário Tobias Calil cumpra as promessas que tem feito de que em menos de 30 dias se resolvam esse problema de iluminação pública. Coronel Vargas. Que não é simplesmente uma lâmpada acesa, mas é uma questão de segurança, necessidade, é uma questão de saúde. Uma pessoa que é assaltada, essa pessoa vai ficar machucada, ela vai ter que ir para um hospital. Então nós temos que evitar uma lâmpada acesa à noite, é uma questão de saúde, é uma questão de segurança pública. E nós queremos cobrar da prefeitura que resolva este impasse em relação à iluminação pública. Porque é estranho dois casamentos em menos de três anos sair simplesmente do nada da administração e nenhuma empresa contestar a prefeitura. Nenhuma empresa contestar a prefeitura. E eu não vou entrar hoje no tema aqui da iluminação um pouco da empresa a fundo, porque estamos trabalhando nas informações que a própria empresa, que é a empresa Quantum, que prestava esse serviço há poucos dias atrás, ela esteve aqui a nosso convite. E nos trouxe muitas informações, muitas informações importantíssimas que também nós estamos investigando sobre como era o processo, como era a vereadora dele, o processo de iluminação pública aqui em Santa Maria, como era feita a parceria do Natal, como era feita algumas outras ações que, este, que esta empresa não deveria fazer e acabava fazendo. Então nós também estamos trabalhando muito eu e o vereador Ademar Poçobon e a vereadora Anita nesta comissão, neste trabalho que nós vamos dar sequência, né, numa subcomissão dentro da Comissão de Políticas Públicas. E por último para finalizar, que são muitos assuntos, eu não poderia de deixar de falar aqui do Guarani Atlântico. Procurei Coronel Vargas e citei o seu nome, o nome do vereador Marcelo Bisonho, até temos que fazer uma agenda Lá na guarnição do Corpo de Bombeiros em Camobi, a pedido do comandante eh, Luiz Maia, e depois posso passar o assunto, mas tive nos bombeiros para saber se tinha de parte bombeiros um laudo sobre a insegurança dos moradores do entorno do ginásio do Guarani. O comandante me respondeu que isso aí era de competência da Defesa Civil do município, que nunca tinha sido requisitado a ele. Me dirigi vereador Vargas, ao secretário Jair Binotto, e solicitei a ele, líder do governo, a cópia do laudo aonde que dizia que aquele ginásio, naquelas condições, colocava em risco aquelas pessoas no entorno que moram ao lado do ginásio. Por quê? Porque é difícil recuperar aquela obra de um dia para a noite. Mas nós temos que prevenir os acidentes, vereador Forte, que podem acontecer porque aqui é o vento norte em Santa Maria. Aqui é o vento norte, e no momento que embocar um vento ali, vai levantar aquela cobertura lá, e eu não sei o que, que vai sobrar daquelas casas que moram nas proximidades. E tem telha de zinco voando, tem tesoura de ferro torcido lá, que também estão voando para casa das pessoas. E eu fui solicitar para o secretário Jair Binotto, e ele não tinha esse laudo, não tinha esse laudo. E eu solicitei que nós fizéssemos uma visita ao local, por minha surpresa, que estava até aqui, agora há pouco, o Cladimir, que era da Defesa Civil, me disse que era a primeira vez, a primeira vez, após o retorno dele, do laudo dele, que era a primeira vez que tinham pedido para ele lá fazer um laudo. É a primeira vez, e isto está documentado, isto está documentado. Não que não tenha outros laudos, mas dizendo desta situação da insegurança do Guarani Atlântico. E eu quero que, se tiver, me tragam. Se tiver, me tragam. Porque lá em Brasília, quando eu estive com vossa excelência, vereadora Ademar Poçobon, com vossa excelência, vereador Manuel Bate, dizendo que nós estávamos lá, atrás de agilizar o processo de recuperação e reconstrução daquele telhado. Não tinha nas pastas lá, não tinha na pasta nenhum pedido de emergência para a recuperação. Aquele processo corre normalmente, vereador Vargas. Normalmente. É a mesma coisa que chegar uma ocorrência para o senhor normalmente lá na Brigada. Agora, se chegar uma super ocorrência, o senhor vai fazer o quê? Vai dar uma outra atenção para isso. Então, foi essa foi essa documentação, foi esse laudo que nós fomos exigir da Defesa do Município de Santa Maria. Fomos exigir do secretário Jair Binotto. Fomos exigir que aquela comunidade seja segura. Segura porque nós temos que prevenir para não acontecer tragédias como aconteceu da Boatequins. Então, o nosso papel de vereador, o nosso papel de fiscalizar, nós estamos fazendo e vamos fazer muito mais ainda. Mesmo sendo ano de eleição, vamos trazer nos próximos dias aqui uma grande denúncia sobre uma ponte, uma ponte que acabou caindo com um caminhão lá na cidade dos meninos e essa ponte não, não, não aconteceu. No vendaval e foi incluída no plano de trabalho. Estaremos fazendo essa denúncia aqui, gravíssima, com todos os dados que nós temos em mãos. Muito obrigado a todos. Parabéns às comissões que estão fazendo esse trabalho. E a iluminação pública é algo muito sério o mais grave da, da iluminação pública, é que nós pagamos, pagamos a taxa e a prefeitura está repassando todos os meses para esse SU, independente se está acesa ou não. Então, nós temos sido lesado mensalmente e a contribuição, uma taxa disfarçada, porque taxa contribuição é o que dá foi obrigada a pagar. Então, para mim... Só muda a nomenclatura, mas é a mesma coisa. O problema é que estão tirando de nós para dar para uma multinacional e a cidade está numa escuridão, não está tá insustentável a questão da iluminação pública. Doutora é, Daly. Senhor presidente, uma questão de ordem. Será que a gente poderia se reunir na mesa dois minutos aí com o senhor? Suspensa a sessão para nós fazer uma reunião de todos os vereadores a pedido da colega a vereadora Dé. que é essa iluminação Presidente, presidente, solicito 12 minutos por sessão ordinária do dia 30 do 6. Está encerrado e convocamos daqui a dois minutos para a sessão extraordinária. Abrimos a sessão extraordinária com a verificação de decora. Vereadora Marta. Verificação de cor, senhor presidente. Admar Pozzobon, vereador Admar Posobon em plenário. Vereadora Anitta Costa Beber, em viagem autorizada. Vereador César Guen, em plenário. Vereador Daniel Diniz, em representação dessa casa. Vereadora Dra. Adelie Silva, em plenário. Vereador Isaías Romero, em viagem autorizada. Vereador Pastor João Chaves, em plenário. João, vereador João Carlos, em plenário. Vereador Jorge Trindade, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte, em plenário. Vereador Manuel Batic, em plenário. Vereador Marcelo Bisoy, em plenário. Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador Torovid Maier, em plenário. Vereador Paula de Denardinho, em plenário. Vereadora Sandra Ribelato, em plenário. Vereador Sérgio Siquim, em plenário. Vereador Tavores Fernandes, em plenário. Vereador Coronel Vargas, em plenário. Vereador Werner Rempel, em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Tendo quórum, nós vamos colocar o projeto de lei. Em segunda discussão e votação, projeto de lei 8394 de Autoria do Executivo, que altera o artigo, altera o artigo 26 da Lei Municipal 5338 de 23 de julho de 2010. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação. Os vereadores concordam, permaneçam como estão, discordam e manifesta, Aprovado por todos os vereadores presentes. Vereador César, líder do governo. Questão de ordem. Questão de ordem, presidente. Solicita dispensa da leitura e redação final do projeto de lei aprovado nesse instante. Tá, nós vamos colocar em votação dos vereadores o pedido do vereador. Vereadores que concordam permaneçam como estão, discordam e manifesto. Aprovado o pedido. Agora nós vamos colocar em votação a dispensa e leitura da votação do projeto de lei. Em discussão, não havendo que discutir, então, em votação. Então, está... Concluídas as duas sessões de hoje, desejamos todos um bom retorno para os seus lares. Boa noite.